Excelentíssimas autoridades, convidados, senhoras e senhores, boa tarde. De igual modo, saudamos aos que nos ouvem e nos assistem através da Rádio TV Câmara, além da Livre TV. É com satisfação e honrada com a sua presença que a Câmara Municipal os recebe em audiência pública para debater a temática Educação Ambiental e Direitos dos Animais, a crueldade do abandono e maus-tratos. Em nome da presidência desta Casa Legislativa, formulamos boas-vindas aos presentes, ao tempo que solicitamos a gentileza dos senhores que mantenham no modo silencioso ou desativados os vossos celulares durante esta audiência pública. Para o dispositivo de honra, convidamos as seguintes autoridades. Excelentíssima senhora vereadora, professora Vandilma Maria de Oliveira, propositora da presente audiência pública. Excelentíssima senhora vereadora, doutora Ana Michele de Farias Cabral, também propositora da presente audiência pública. Senhor Fernando de Lima Fernandes, secretário municipal de limpeza pública, que neste ato representa sua excelência, prefeito Rosano Taveira da Cunha. Avisamos também Dr. Mário Luiz Preciso de Almeida, bacharel em Direito, agente de Polícia Civil há 16 anos, chefe de investigação da DEPREMA há 6 anos. Dr. Hudson Sérgio de Araújo, policial rodoviário, chefe da primeira delegacia da PRF no Rio Grande do Norte. Senhor Josivan Gomes da Silva, diretor do Centro de Zoonoses. Para a extensão da mesa, convidamos Dr. Caleb Salim, veterinário do Centro de Zoonose. Convidamos ainda a senhora Marília Azevedo, vice-presidente da Associação de Proteção de Animais. Coordenadora técnica da Secretaria de Limpeza Pública, Harika Bastos, para a extensão da mesa. A presente audiência pública tem por objetivo debater a temática Educação Ambiental e Direitos dos Animais, a crueldade do abandono e dos maus-tratos. Para proceder com a abertura da presente audiência pública, a excelentíssima senhora vereadora, propositora também desta audiência pública, a vereadora professora Vandilma Maria de Oliveira. Uma boa tarde a cada um e a todos. Quero cumprimentar aqui neste momento Fernando Fernandes, secretário municipal de limpeza, e neste ato representa aqui o excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira. Cumprimentar aqui nossa colega, vereadora Ana Michele, dizer da nossa satisfação e alegria em partilhar com Vossa Excelência dessa audiência pública. Doutor Mário, né, a DEPREMA, representa aqui muito bem a sua grandiosa missão. Josivan, representando aqui não tão somente o setor de zoonose, mas a Secretaria Municipal de Saúde. Doutor Hudson, conversei tanto com o senhor, já estava esquecendo o nome, viu? Mas lembrei a tempo. Doutor Hudson, ele que é delegado da primeira delegacia da Polícia Rodoviária Federal e que muito nos honra com a sua presença. Quero cumprimentar de forma muito carinhosa a vereadora Kátia Pires, né,
por nos prestigiar nesta tarde, especialmente porque Vossa Excelência também aprecia, não tão somente da causa, mas pela causa, com leis já no nosso município, e muito nos honra tê-la aqui. Marília Azevedo, vice-presidente da Associação de Proteção dos Animais, da ASPAM, e em seu nome eu cumprimento todos os ativistas, os protetores de animais que se encontram presentes neste momento e os que também nos assistem, que não tiveram condição de estar, mas certamente estão nos assistindo. Cumprimentar de forma muito carinhosa o Dr. Caleb, veterinário lá do Zoonose, e muito nos honra. Cumprimentar de forma muito especial a professora vereadora Nilda, que também já está se engajando nesta causa. Rárica, prazer tê-las aqui. Esse é um momento muito especial para o município de Parnamirim. Trazer nesta tarde uma audiência pública de uma conotação extremamente importante, a proteção animal. Eu dou por aberta a sessão, em nome do povo de Parnamirim e de Deus, eu autorizo aqui a abertura dessa audiência pública e convido a vereadora Ana Michele para fazer a leitura bíblica. Senhora presidente, senhoras e senhores, boa tarde. A leitura bíblica da tarde de hoje está contida no livro de Salmos 42, algumas versões 43, os versículos de 1 a 5. Fazei-me justiça, ó Deus, e defendei a minha causa contra uma nação ímpia. Livra-me do homem doloso e perverso. Por vós, ó meu Deus, sois a minha fortaleza. Por que me repelis? Por que devo andar triste sobre a opressão do meu inimigo? Lançai sobre mim a voz de luz e fidelidade, que elas me guiem e me conduzam ao Monte Santo, aos vossos tabernáculos. Me aproximarei do altar de Deus, do Deus da minha alegria e exultação. Louvarei com cítara, ó Deus, ó meu Deus. Por quê? Te deprimes, ó minha alma, porque te inquietas dentro de mim? Espera em Deus, porque ainda hei de louvá-lo. Ele é a minha salvação, ele é o meu Deus. Amém. Audiência pública sob a presidência da vereadora professora Vandilma Maria de Oliveira. Antes de mais nada, há que se elogiar a postura e a decisão dos vereadores de nosso município, principalmente dos que estão à frente da frente parlamentar em defesa dos animais. Eu, por um dever de justiça, quero que nossas primeiras palavras sejam de gratidão à vereadora Ana Michele, ao vereador Binho e ao vereador Abidene, que juntamente comigo abraçam esta causa de proteger os animais, aqueles que costumamos dizer que não têm voz, mas que são amigos e que com um olhar, com carinho, transmite muitos sentimentos bons que é preciso
mudar essa história. E por isso eu quero iniciar aqui com um pequeno texto que escrevi ano passado, quando, por ocasião de um convite do deputado Sandro Pimentel, fiz uma palestra no primeiro encontro estadual de proteção animal. E naquele momento, eu escrevi o seguinte: aguardamos, enquanto sociedade, que os crimes contra os animais possam em breve ser punidos e mais celeridade em nosso país. Acreditem, o descaso e maus tratos são mais comuns do que pensamos. E seja de que espécie for, a violência é censurável. É covarde quem espanca um cãozinho com uma vassoura porque urinou ali, ou deixa o gato a passar fome por miar demais à noite. Quem faz isso se assemelha ao médico que desdenha do paciente no corredor. É igualmente covarde o proprietário do pássaro que deixa a ave presa à gaiola ou que adestra o elefante espancando-o com uma vara de pau. Quem faz isso é igual ao carcereiro que tortura um preso. E o que dizer dos assassinatos de touro nos eventos estúpidos? Quem faz isso se iguala à mãe que abandona seu filho na lixeira. Quem põe-lo para brigar até a morte numa rinha. Quem quebra as asas de uma ave, quem fustiga um jumento com um junco, está a um passo da mesma covardia que acomete aquele que espanca uma mulher, que abusa de uma criança, que toma um revólver disposto a matar. Em todos os casos, sobra sangue frio, falta respeito à vida. A violência e o pecado são os mesmos e afronta a Deus o Criador de todos os seres. Nesse momento, eu convido para usar a tribuna Dr. Mário, ele que é delegado e representa aqui a DEPREMA. Então, doutor Mário, o senhor tem 15 minutos de fala. Boa tarde. Meu nome é Mário Persico. Eu sou o chefe de investigações da DEPREMA. Faz 6 anos que eu estou à frente da chefia, certo? E vou falar um pouco primeiro da estrutura da delegacia, depois falar sobre os maus tratos, certo? A delegacia, assim que eu assumi a chefia, teve certas coisas que melhoraram e muitas coisas também pioraram. O pior até hoje em dia foi o efetivo, que diminuiu bastante. Hoje em dia, para vocês terem uma ideia, o efetivo da DEPREMA, para atuar em Natal e Grande Natal, são apenas 3 policiais, eu e mais 2. Abrange Natal, Grande Natal. Ficamos localizados dentro do Praia Shopping, ali em Ponta Negra. E dentro das nossas atribuições, nós não trabalhamos somente com maus tratos. Relacionado a todos os crimes relacionados ao meio ambiente. Principalmente poluição sonora, que é o nosso carro-chefe. Né? Em segundo lugar, vem os maus tratos. Agora, o que acontece em relação aos crimes de maus tratos de animais? A maioria são de cães e gatos, certo? Porém, o número de denúncias é muito pequeno em relação ao que a gente ouve pela rua, muitas pessoas dizendo, tem certo lugar que eu já ouvi dizer que tem maus tratos, sendo que o que chega para a gente é muito pequeno, certo? Até porque a maioria das pessoas que geralmente testemunham o maus tratos não querem se envolver, porque geralmente é um vizinho, é alguém conhecido, e tem medo de fazer a denúncia. Porque qual o problema do crime de maus tratos? A gente identificar os maus tratos. Porque tem muitos deles que só através de testemunha a gente consegue fazer alguma coisa. Por exemplo, ligam para a gente, como já ocorreu várias vezes, casos de abandono. Porque uma senhora ali da casa, o animal apareceu com uma ferida e ela não tem como tratar e abandonou o animal na rua. Mas como é que eu vou ter a certeza que esse animal é dessa senhora? Foi através de um telefone que ligaram, eu vou lá, batendo na porta dessa senhora, a senhora vai falar, não, esse animal é da rua.
Então, fica difícil para a delegacia apurar certos crimes de maus-tratos por falta de testemunha. Porque se essa pessoa fosse na delegacia e falasse, oh, esse animal é dessa pessoa, ela tinha há tanto tempo e apareceu essa ferida e ela jogou na rua, abandonou. Seria muito mais fácil, mas as pessoas não querem, por receio, por medo. Então o trabalho da delegacia às vezes fica difícil. Muitas pessoas reclamam, mas é um abandono, não é crime de maus-tratos? É crime de maus-tratos. Mas como é que eu vou comprovar que aquele animal é dessa pessoa? Vou lá, como acontece? Não, aquele animal não é meu, não. Ou então, eu vou numa casa, a pessoa, porque a denúncia, o animal vive 24 horas encolerado, não sai para passear, eu vou na casa da pessoa, o animal realmente está lá encolerado. Mas aí a pessoa fala, não, eu botei ele na coleira agora, enquanto os carros estão saindo, para ele não fugir, mas da hora eu deixo ele solto, ele fica solto aqui a noite toda, a madrugada toda, só de dia que eu prendo ele. Aí como é que eu vou provar que o que ela está dizendo é mentira ou é verdade, se não tiver uma prova testemunhal, né? Infelizmente animais não falam, não tem como comprovar, né? Agora, a não ser quando são casos extremos, quando você vai e o animal está em situação deplorável, como já aconteceu diversas vezes, aí não. Não precisa de testemunha, nós fazemos nosso papel de recolher o animal. Agora, a DEPREMA tem um problema sério de onde destinar os animais resgatados, né? Nós não temos médico veterinário, não temos clínica, não temos local nenhum. Se não fosse as parcerias que a DEPREMA faz, né? Graças a Deus nós temos uma parceria muito boa com a ASPAM, Marília está tentando, né? Que todos os animais, cães, principalmente cães, os gatos também, mas principalmente os animais, os cães, todos eles da DEPREMA hoje em dia, a ASPAM tem nos dado esse suporte, entendeu? Eu falo, entro em contato, Mário, pode fazer o resgate. Faço o resgate, levo já para a clínica que ela me indica, certo? Onde é feito um laudo, porque nós precisamos também de um laudo. Porque todos os animais resgatados geram um procedimento criminal contra o que está cometendo os maus tratos. E para gerar esse procedimento, eu preciso de um laudo veterinário constatando realmente que aquele animal estava sendo vítima de maus tratos. E isso, depois dessa parceria com a ASPAM, ficou excelente. Nós, inclusive, nesses três últimos meses, nós fizemos cumprimos 5 mandados de busca e apreensão em domicílio, onde foram resgatados os animais, foram comprovados os maus tratos e todos encaminhados à ASPAM. Entendeu? Essa parceria, se não fosse isso, eu não sei como faria. Porque antigamente, antes da parceria com a ASPAM, para fazer uma denúncia, eu ia na delegacia, a primeira pergunta que eu fazia era: a senhora tem algum lugar que eu posso destinar esse animal? Porque infelizmente nós não temos. A senhora tem algum médico veterinário amigo que poderia levar esse animal? Fica até chato, mas a pessoa que está denunciando às vezes tem que arcar com isso. E, infelizmente nós não temos. Entendeu? Aí essa parceria foi muito boa, muito gratificante, certo? Isso em relação aos cães. Gatos. Nós hoje em dia temos um problema muito sério em Natal, principalmente em Natal e em Parnamirim também. Parnamirim principalmente está crescendo muito a questão de gatos na rua. E o que que isso gera? Gera maus tratos. Muitos gatos são envenenados, né, na rua. Quando chega a nosso conhecimento, um envenenamento é um crime muito complexo de se investigar. Por quê? Porque eu preciso de uma autoria. Eu preciso de uma comprovação que realmente foi um veneno ali. Então, o que que a gente sugere? Que a pessoa, identificando o alimento envenenado, como já houve identificações do alimento envenenado, leve até a DEPREMA, porque a gente manda esse alimento para o ITEP, onde é feito a verificação realmente se há veneno ou não, porque a gente não adianta a gente... Às vezes a gente tem a filmagem da pessoa colocando a comida, mas se a gente não tiver comprovação que aquela comida tem veneno, não adianta para a justiça. Porque ele pode alegar, não, eu alimento os gatos de rua, como todo mundo alimenta. Como é que eu vou comprovar?
Aí é complicado, porque eu tenho que ter uma imagem da pessoa colocando, ou então testemunha que vê que ele colocou. Eu tenho que ter o resto do alimento para comprovar que tenha o veneno. E eu tenho que ter o animal que tenha passado por uma necrópsia para realmente comprovar que aquele animal morreu envenenado. Porque podem alegar que ele morreu de doença, de alguma outra coisa. Então é um crime muito complexo. É um crime de envenenamento. É um crime covarde, porque a pessoa bota o veneno, dá as costas, vai embora. Ele não vê nenhum animal agonizando, porque é muito feio a morte por envenenamento. Entendeu? E o que a gente tem feito? Porque às vezes quando acontece em condomínios, tem muitos condomínios que estão acontecendo envenenamento de gatos. O que é que eu faço? Eu me comprometo em ir até o condomínio, eu vou com a viatura, peço a pessoa informar, geralmente os condomínios têm grupos de WhatsApp, para informar, a polícia esteve aqui, vão apurar o envenenamento, os crimes, para tentar impedir que venha a ocorrer de novo. Entendeu? Geralmente nós vamos, conversamos com o síndico, pedindo para ver se tem câmeras, alguma coisa, mas é muito difícil, porque às vezes o gato come o veneno hoje, agora, mas ele vai morrer amanhã. Então, você não sabe nem o local que ele comeu aquele veneno, a hora exata para saber, para recolher o veneno. Então, é um crime muito complexo. Nós estamos tentando combater os locais que vendem esse tipo de veneno. Porque, geralmente, são dois tipos, né? O mil gato e o chumbinho. E o crime para quem vende esses venenos é muito maior do que para quem mata. Para vocês terem a ideia, se eu flagrar, como eu já fui flagrado, tudo isso, tinha a câmera, a imagem, tinha o alimento e tinha o animal que morto. Quando ele viu as imagens, ele falou, realmente não tem como negar, realmente eu envenenei. Mas ele entra na delegacia, fica meia hora, é ouvido e liberado. Porque é um crime pequeno, considerado pequeno na legislação brasileira. Aí ele vai para a justiça. Ele vai ter o quê? Três meses, quatro meses de serviços prestados à comunidade. Ou pagamento de uma multa. Entendeu? Isso para quem mata o animal. Para quem vende o veneno, é pior. É flagrante, a pena é alta. A pessoa fica presa mesmo. Sendo que um problema, o ITEP, por enquanto, ele está sem conseguir fazer a detectação do exame na hora. Então não cabe o flagrante, mas ele vai responder e a pena é alta do mesmo jeito, entendeu? Ele vai responder em liberdade, sem o flagrante, porque não tem como fazer a prova igual a droga. A droga, quando você apreende, você tem que levar para o ITEP na hora, para o ITEP fazer a constatação que aquilo é uma droga e pronto, você tem o flagrante. O veneno, infelizmente, eles ainda não estão tendo como fazer, certo? E locais para gato. Por exemplo, essa semana que vem eu estou com mandado de busca e apreensão já, expedido pelo juiz, para fazer a busca de mais ou menos 40 gatos numa casa em Natal. Aí para onde destinar esses 40 animais? É outro problema grande, entendeu? A gente já conseguiu com a protetora, ela vai ficar com esses 40 gatos, entendeu? Sendo que é complicado, porque já houve, essa é a terceira situação onde vai apreender mais de 40 gatos. Essa é a terceira casa que nós vamos com mais de 40 gatos que estão sofrendo maus tratos, que vai ter que ser retirado. Sendo que o problema é para onde levar, entendeu? A gente está com outro problema também, outro bairro, numa casa, sendo que lá não foi constatado maus tratos. Os vizinhos que estão reclamando, porque estão pegando germe de gato, doenças, sendo que pela DEPREMA, não foi constatado maus tratos, que os gatos vivem soltos, têm alimento, têm água, só o descuido da senhora que não deixa os gatos na casa dela, vai para o vizinho, sendo que aí já não compete a DEPREMA, entendeu? Então é isso, falta uma estrutura maior para a gente poder trabalhar direito. Se não fosse as parcerias que nós temos, a delegacia, sinceramente não daria para a gente fazer 5% do que a gente faz. E olha que a gente trabalha, o efetivo é pouco, por incrível que pareça, os três policiais, mas a gente trabalha. Marília está de prova que a gente não para. Mas eu tive uma reunião ontem até com o delegado geral e os outros delegados, e eu mostrei a importância da Polícia Civil com parcerias.
que a gente trabalha junto com a CEMURB, com a Guarda Municipal em Natal, por exemplo, aqui em Parnamirim com o Josivan, entendeu? Tem essas parcerias, que se não fossem essas parcerias, não daria para fazer 5% que a gente faz. Então, principalmente de poluição sonora, como é que com três policiais vamos fechar algum estabelecimento? Não tem como. Então, a gente mantém uma parceria com o CEMURB, Guarda Municipal, onde a gente junta todas as forças para poder fazer um serviço de qualidade e que possa atender a população. Graças a Deus, lógico, tem muita gente que reclama ainda do serviço da DEPREMA, mas é por questões, foi o que eu falei, não só de estrutura, mas também as pessoas às vezes não entendem que tem que ter uma testemunha, tem que ter todo um procedimento para que a gente possa entrar numa casa da pessoa e retirar o animal. Não é porque uma pessoa ligou, falou isso e aquilo que a gente pode entrar e retirar. Tem muitos casos de abandonos em residência, que a residência está abandonada. Aí ligou a residência abandonada, a gente que está lutando. Eu falei, ó, eu tenho que ir no local primeiro para ter certeza que essa residência está abandonada. Aí eu vou, às vezes falo com um vizinho, aí tem um vizinho que diz que não. Não, vem todo dia, vem uma pessoa que cuida do animal, passeia, bota alimento. Aí, geralmente esse vizinho é amigo do proprietário da casa. Aí as pessoas que denunciam não querem na delegacia botar no papel para dizer que aquilo é mentira. Então, geralmente, quem maltrata tem um amigo vizinho para ajudar ele. E a gente fica de mãos atadas. Às vezes a pessoa fica, Mário, vocês têm que fazer alguma coisa. Eu falo, eu estou tentando, eu quero que você entenda, eu tento. Graças a Deus eu tenho muita paciência para explicar, entendeu? Hoje, porque o pessoal vê o que eu sou com a delegacia, certo? E outra coisa que também eu vejo muito é que tem muitos maus tratos que às vezes só uma orientação resolve. Eu vou em muitas residências onde apenas uma conversa, uma orientação. Tem gente que maltrata o animal, mas sem saber, porque não existe só os maus tratos de bater, de agressão. É. Existe um maus-trato do tribunal, o local sujo, insalubre. Então, você conversando, é lógico que quando uma viatura chega da polícia, a conversa a pessoa geralmente consegue escutar melhor, né? Porque fica com receio. Eu explico direitinho, olha, isso que está acontecendo aqui é maus-tratos. É, se você fizer desse jeito, você vai melhorar, você não vai estar mais ocasionando maus-tratos e você não vai ter problema, porque se continuar assim, você vai responder por maus tratos e pode vir a perder ainda seu animal. Aí eu dou um prazo para a pessoa se adequar e faço a visita novamente, entendeu? E geralmente isso dá muito certo. Muitas vezes eu ainda pergunto, a senhora tem interesse em continuar com esse seu animal? Porque se a senhora não quiser, nós temos um local já disponível para ele. Porque a gente percebe também que a situação financeira da pessoa também influencia muito. Eu fui numa residência onde a pessoa tinha 4 animais. E os animais viviam, se bobear, numa situação melhor do que a proprietária e os filhos dela. Entendeu? Porque a pessoa falou, eu estou desempregada, eu tenho meus filhos, eu tenho esses animais, mas eu olha a situação dos meus filhos. E eu vi que realmente tem muitas situações de maus tratos, porque não é porque a pessoa quer, é porque as condições que se encontram não tem como. Aí eu me disponho, se a senhora quiser, eu posso levar esses animais, vão ser tratados melhor, tem um lugar, geralmente dá certo. Tem outros casos que eu vejo a situação e repasso para um protetor, para uma ONG, porque o que acontece? Tem casos que os protetores, ou a ONG, até mesmo a ASPAM, fala comigo, Mário, se puder ser tratado lá o animal, não tem problema, eu mando o veterinário para lá e a gente faz o tratamento dele no local. Porque a ferida que está, ou então com problema de pele, e a pessoa não tem condições de levar para o veterinário. E o vizinho vê aquilo, atos e denuncia. Pode ser um maus-trato, porque omissão também é considerado. Então, está vendo aquele animal naquele estado, não está levando para um veterinário, caracteriza maus tratos. Porém, a situação financeira não deixa aquela pessoa cuidar do animal. Às vezes, até a própria pessoa está ruim, não tem condições de ir para o médico. Aí, quando eu disponibilizo, eu falo, eu pergunto, olha, pode vir aqui um médico veterinário, dar uma olhada do seu animal, fazer um tratamento? Pode. Então, às vezes, a gente resolve muitos casos
de Maurates com uma orientação. Tá ok? No mais, se alguém quiser tirar alguma dúvida, no final eu estou aberto para alguns questionamentos. Tá ok? Obrigado. O mal é privilégio de poucos. Respeitar e não maltratar é um dever de todos. Eu vou passar agora a palavra à vereadora Ana Michele. Senhora presidente desta audiência pública, demais autoridades presentes, senhoras e senhores, autoridades, inclusive, que compõem a mesa já nominadas, agradecemos a presença e ressaltamos, né, destacamos aqui a vereadora Kátia, a vereadora Nilda e os demais Rárica, né, representando aqui também o executivo, os demais presentes e aqueles que nos acompanham, né, através da rádio, da TV. Poderia aqui citar vários pensadores, várias contribuições na história da humanidade em relação à temática, mas vou destacar aqui primeiro Jesus. Jesus, ele poderia entrar naquela cidade numa grande carruagem, mas ele escolheu um animal. Ele entrou no tão famoso jumento, né, jumentinho na história da humanidade, que Jesus, na sua magnitude, na sua perfeição, ele traz ao mesmo tempo a simplicidade e a ideia de proteção e da vinculação do ser humano com os animais. Cito também São Francisco de Assis, um homem que abriu mão de toda a sua trajetória e sua riqueza, de riqueza, para se dedicar aos mais humildes, aos mais pobres, mas ele é a grande representação de proteção dos animais. Principalmente quando num dos seus poemas ele traz o irmão vento, o irmão sol, irmã lua e o irmão lobo. Por que você diz isso, Ana Michele? Para a gente refletir que nós somos, sim, iguais, que nós somos, sim, seres vivos. Embora no processo da escala evolutiva do reino animalia ou metazoa ou animal, nós, seres humanos, professora Vandilma, somos os mais evoluídos. Nos aspectos metabólicos, nos aspectos orgânicos, mas será que realmente nós somos os ditos civilizados? E aí, a gente lembra que esta audiência pública, houve uma demanda da sociedade, aqui a gente vê o representante que muito nos honra, da Polícia Rodoviária Federal e também das instituições, né, da segurança pública, especialmente a DEPREMA. E aí, assim como o secretário Fernando Fernandes, nos trouxe uma demanda em relação à grande problemática dos animais soltos na via pública do município de Parnamirim. Professora Vandilma Oliveira, presidente da Frente Parlamentar de Defesa, em Defesa e Proteção dos Animais, também propôs uma audiência pública em relação à temática, aos maus tratos, ao abandono, à questão maior, mais macro, inclusive no aspecto da educação ambiental. Esta Casa Legislativa aprovou por unanimidade os dois requerimentos e nós entendemos que nós deveríamos nos unir como frente parlamentar na causa. Estamos realizando juntas esta audiência pública para mostrar ao povo de Parnamirim, na Casa do Povo, a grande importância desta temática, dizendo que nós somos seres vivos, mas que nós temos que ser ditos racionais, mas principalmente nas nossas atitudes. Lembrando que os animais, eles têm direitos, assim como nós temos. E quando eu falo em direitos, eu me refiro à legislação.
Não só a legislação federal, inclusive a legislação já aprovada nesta casa legislativa, professora Nilda. Legislações existentes no município de Parnamirim, ou seja, leis que existem e devem ser cumpridas. Dentre elas, está a discussão da castração, está a discussão da consolidação das políticas públicas no âmbito da SESAD, que é a Secretaria Municipal de Saúde, da Secretaria de Educação, no tocante ambiental, como tema transversal, inclusive. As secretarias correlatas, por que não dizer, SEMSU, SEMU e SELIM. As políticas públicas efetivas para a área. Esse é o nosso grande objetivo nesta audiência. E o que é que nós, vereadores, especialmente a Frente Parlamentar, está fazendo? Nós tivemos algumas reuniões, especialmente conduzida de uma forma brilhante pela professora Vandilma, presidente da nossa frente, mas a última reunião estivemos presentes Vandilma, nosso mandato, o vereador, também o vereador Binho, com as protetoras, com ONGs, com organizações não governamentais, com segmentos da área, que inclusive foi uma reunião muito produtiva. E encerro minhas colocações preliminares, principalmente nesta audiência, dizendo o seguinte, que esta Casa Legislativa, que nós, vereadores e vereadoras da Frente Parlamentar em Defesa e Proteção dos Animais do nosso município, nós, inclusive, já temos um compromisso concreto. Estamos com o orçamento da casa e nós temos as emendas para as áreas, diversas áreas do município. E nós já nos comprometemos que uma boa parte, especialmente professora Vandilma, das emendas serão destinadas às instituições que são quatro aptas no município a receber, que nós iremos enviar esses recursos para a consolidação, o apoio da consolidação, para a consolidação das políticas públicas nesta área, no nosso município, principalmente no âmago da questão que é a castração, além de outras parcerias das organizações não governamentais com o próprio poder público, não só o legislativo, mas principalmente o executivo, como nós já falamos. Outra coisa importante para a gente colocar, além da legislação, além do recurso, além das emendas, além do apoio a eventos, a iniciativas, que nós temos uma ideia de um calendário permanente no município, de feira de adoção, de ações de castração, de mutirões, né? E a professora Vandilma nos traz uma ideia excepcional, que com certeza ela vai falar, mas eu só vou citar, que é uma ideia, uma grande campanha no município de Parnamirim, né? Coordenada pelo Poder Legislativo, mas envolvendo todos e todas, inclusive os comerciantes, inclusive, como a gente já falou, as organizações não governamentais, mas principalmente com o compromisso primordial dos vereadores desta Casa Legislativa, das vereadoras, obviamente, inclusive, principalmente nós, que fazemos parte da Frente Parlamentar. Encerro de fato dizendo, gente, que nós precisamos realmente fazer a diferença. Que Parnamirim é a terceira cidade do estado do Rio Grande do Norte. Que nós temos 60 anos efetivamente de história. E que esta pauta não é balela, não é mimimi. Porque quando a gente escuta aqui a Deprema com três policiais, pelo amor de Deus, para o estado do Rio Grande do Norte, isso é inadmissível. Além das outras modalidades, de diversos tipos e modalidades de poluição, especialmente a sonora, que foi estouro do meio ambiente desta cidade, e a gente sabe das lutas em relação às poluições, especialmente a poluição sonora, e aí além da questão de maus tratos, de abandono, de envenenamento, outros crimes previstos na legislação, realmente nós temos que unir esforços para estruturar o sistema e os órgãos que compõem esse sistema de proteção. Porque, gente, nós, isso realmente é para a gente refletir, meter e, desculpa, colocar mesmo o dedo na ferida. Nós, ditos racionais, seres evoluídos, homens e homo sapiens sapiens, somos aqueles que furamos o olho do animal. Somos aqueles que maltratamos e envenenamos um animal. Somos aquele que abandonamos o animal porque ele tem um ferimento. Somos aquele que diz assim, ah, está sujando minha casa, então vou jogar na rua. Nós somos esses seres humanos. É onde a gente tem que dar um basta. E nós que somos representantes do povo, temos que dizer sim, que
que a pauta é importante, é um problema ambiental, é uma questão de saúde pública, é uma questão de educação ambiental, mas é uma questão principalmente moral. E aí, a gente lembra, a professora Vandilma, não conhecia, ela fez aqui uma citação em uma das nossas sessões ordinárias, eu acho que ontem, foi ontem. Tanta coisa, Vandilma, que a gente foi ontem na sessão ordinária, que ela fazia aqui uma colocação de Buda. Né? E ela falava, trazia aqui a questão da solidariedade. E mais, a gente fala assim, mas os animais muitas vezes são tão importantes para a gente, protegem, que eles são fiéis, que eles são amigos verdadeiros. E aí ela trazia essa ideia de Buda, e eu termino com a frase tão famosa, muitas vezes tão conhecida, de Mahatma Gandhi, que Mahatma significa grande alma, né? Gandhi, que liberta o povo hindu do domínio inglês pela política da não violência e da paz. Gandhi disse assim, dentre tantas outras colocações: se mede uma sociedade pela forma que ela trata seus animais. Muito obrigada pela oportunidade, contem conosco, vamos seguir nossa audiência, mas não só a audiência, mas principalmente encaminhamentos concretos, onde a gente realmente faça a diferença no nosso município e estruture, de fato, as políticas públicas com legislação, com orçamento e com ações concretas, não só do legislativo, mas especialmente do executivo. Muito obrigada, presidente, pela oportunidade. Nós que agradecemos a contribuição da vereadora Ana Michele, como também o nosso primeiro palestrante da tarde, que foi o doutor Mário, e eu aqui nessa ânsia, doutor Mário, esqueci de lhe parabenizar pelas palavras, tenho certeza absoluta de que a vossa fala, muita gente ali que está sentado, outros que estão assistindo, inclusive já estão me pedindo aqui se eu tenho o número do telefone de Dr. Mário, porque estão precisando fazer algumas denúncias. E aí eu vou pedir autorização de Vossa Excelência para passar o número do seu telefone, que é já comum entre os protetores, mas tem algumas outras pessoas nos solicitando. Então, nós ouviremos agora Josivan, ele que é diretor do Centro de Zoonoses do nosso município e que nesta audiência representa a Secretaria Municipal de Saúde. Vou controlar seu tempo, viu, Josivan? Boa tarde a todos e a todas. Muitos já me conhecem, né? Me chamo Josivan, diretor do Zoonoses, né? Outrora a situação muito árdua, que se eu mando pegar, não presto, se eu não mando, sou vagabundo. A gente é vagabundo que não pode pegar. Queria começar dizendo que esse ano a gente fez 84 adoções de animais, de cão e 8 gatos. Comecei com adoções para tirar a imagem que o pessoal tem, que zoonose é matador de cachorro e de gato, certo? Nós não somos matador. E sim, temos que fazer eutanásia de alguns cães ou gatos que infelizmente estão cometidos de doenças terminais que não tem o que fazer. Infelizmente, a eutanásia é justamente tirar a dor e o sofrimento, certo? Temos uma doença remanescente aqui em Parnamirim, outrora Rio de Janeiro e São Paulo, a doença antiga, mas aqui para a gente é quase uma doença nova, chamada esporotricose, que é um fungo, né, que o gato adquire e que também passa para o ser humano. Nós temos, em 2017, 4 casos positivos de gato. Temos também, em 2018, 7. Em 2019, 6. E 6 pessoas acometidas da doença no seu corpo, certo? Do qual tem 4 ainda em tratamento, certo? Queria dizer também que o zoonose não é só cão e gato. Trabalhamos também com animais peçonhentos. Trabalhamos também com roedores, denúncias de animais de grande porte, de porcos, de galinha. Então nós estamos sobrecarregados com uma demanda muito grande para poucos funcionários. Tá certo?
Teve dias de ter dois ou três animais de grande porte acidentados. Dr. Caled, nosso médico veterinário, teve que sair de sua residência em dia de domingo para prestar o apoio aos zoonoses a Parnamirim. Muito obrigado, doutor, muito agradecido, que deixou o seu lar para dar esse apoio. A Rádica também, que essa me liga quase que direto, pedindo socorro, tá certo? Os zoonoses, antigamente, ele pegava seus animais e enterrava no sério monitorado que nós temos. E hoje, nós temos uma empresa, colhe o lixo hospitalar do município e também recolhe as carcaças dos zoonoses e leva para João Pessoa, onde é isso. Então, os zoonoses, hoje, ele não enterra mais animais no seu cemitério. Mas, por ter tantos acidentes de animais de grande porte e não temos onde comportar, algumas vezes eu cedo espaço para nossa amiga Rádica, que precisa, para que faça o aterro. Mas já estamos vendo um local próprio para que possa ser feito esse descarte de animais de grande porte. As pessoas perguntam muitas vezes o que é zoonose. É só para pegar um cachorro, só para pegar um gato. Por que pegar? As zoonoses são todas as doenças que são passadas de homem para o animal e assim vice-versa, tá certo? Isso inclui raiva, tá certo? Que a gente chama, tem também a leishmaniose, são doenças vitais. Então, os zoonoses trabalham na sua linha de proteger as pessoas sobre raiva e leishmaniose visceral, o famoso calazar, tá certo? Temos também a demanda que vem do Ministério Público também, que a gente visitar, como o doutor Mário falou, as denúncias de maus-tratos. Na verdade, a função do maus-trato não é tão nossa, é do DEPREMA, mas como ele falou, que só tem três pessoas, é muito reduzido. Então, muitas vezes, não me custa pedir uma equipe que vá avaliar a situação e, se necessário, passamos para o DEPREMA, no qual a gente tem essa parceria e, quando eu preciso de socorro, ligo para ele e ele prontamente vem nos ajudar. Já prezei algumas vezes e ele sempre presente, tá certo? Para nos ajudar nessa situação que a gente não tem o poder de polícia. Já o doutor Mário tem esse poder de polícia, no qual faz com que as pessoas entendam que ter o animal é fácil, gente. Nós estamos trabalhando a guarda responsável. Não basta você ter só um animalzinho de estimação. Ai, que gatinho lindo, tão novinho quando ele é pequeno. Quando ele cresce, ai, esse gato é danado, quero mais não. Ai, essa gata aqui que chegou tão bonitinha hoje, já começou a ter quatro crias. Eu comecei com um, já estou com 12. Aí liga para os zoonoses. Josivão, eu queria que você viesse aqui os gatos. Eu disse, por quê? Não, porque eu comecei com um, agora tenho 12. Eu digo, infelizmente não posso. Os zoonoses não trabalham na pegar gato, principalmente gato sadio. Josivão, eu estou aqui com um cachorro doente que quisesse pegar. Eu disse, mas por quê? Qual é o problema? Não, porque ele adoeceu, eu não quero mais. Não é assim, amiga. Guarda responsável, você criou, você tem que manter. Não, agora porque ele adoeceu, você vai jogar no mato? Vai jogar na rua? Isso é maus-trato, isso é crime. É uma pena que, por enquanto, a gente não tem uma lei que possa coibir e cobrar das pessoas os maus-tratos. Que eu posso levar ele à delegacia para que ele responda por aquilo que ele acolheu. Por aquilo que ele se propôs a criar e a manter com muito amor e carinho. E agora que ele adoeceu, ele não quer mais. Ou ele quer jogar na rua, ou ele quer ir nos zoonoses para buscar. E a gente não pega mais. A gente só vai buscar se for um câncer, um estado final, porque ele tem um laudo de um médico que está dizendo que não tem mais o que fazer, que infelizmente, para tirar o sofrimento, tem que fazer a eutanásia. Tá certo? Nós temos uma parceria, tem um documento tramitando, na famosa castrações, né? O zoonoses propôs com a ANP, sobre o Dr. Rodrigo, e já ficou tudo acertado para a gente começar a castrar na ANP. Só que tudo isso tem um trâmite legal, gente. É fazer o termo de referência, os anestésicos necessários, tá certo? E deu um valor um pouco alto. Então está tramitando para que chegue esse anestésico. Chegando o anestésico, o zoonoses vai dar o suporte de pegar o gatinho, levar para Natal para fazer a cirurgia. Esse é um projeto que eu acho que eu estou mais ansioso que as pessoas que me ligam direto perguntando quando vai começar. Algumas vezes, quando eu tenho uma urgência, eu ligo de Marília, peço socorro quando ela pode, ela já traga. E eu levo e castro. Eu tinha uma pessoa de uma clínica de Natal que todo mês eu castrava 6, 7 gatos. Mas por um equívoco de uma reportagem que colocaram dizendo que a gente fazia castração química. Castração química é crime. E eu paguei alto preço. Fiquei com vergonha da pessoa e deixei de castrar. Todo mês era 6, 7. Então eu não tive mais clima para conversar com a pessoa, porque até a clínica dela foi apedrejada, né? Ligaram para ela brabos com razão por essa informação errada que aconteceu. Mas em breve eu creio que a gente vai começar a fazer as nossas castrações, tá certo?
Falei com o prefeito, ele mandou fazer um croqui de 3 salas no zoonose. Seriam 2 salas para atendimento e 1 para pequenas cirurgias. Ele disse que ia mandar fazer o orçamento para começar a construir essas 3 salas, que vai ajudar bastante pessoas carentes que necessitam muitas vezes de um veterinário para ajudar. Tem alguns parceiros, o Dr. Cláudio, em Piranga de Praia, no qual faz para a gente, por parceria, uma castração de um gato a R$60. Milano geralmente cobra 100, ele faz a 60. Eu faço a indicação e ele castra por R$60. Tenho aqui também Real Rações, veterinário, que se eu indicar uma pessoa para consultar, ele cobra só R$40. E são parcerias que eu corro atrás, peço às pessoas que me ajudem, ajudar pessoas que necessitam de um apoio para seu animalzinho. Eu me sinto feliz quando eu consigo ajudar alguém que precisa, porque eu sei que está difícil a situação. Nem todo mundo tem um preço normal de uma castração ou de um atendimento veterinário. Geralmente, às vezes, algumas necessidades eu peço para o doutor, ele me ajuda e faz uma consulta preliminar, porque não pode fazer um todo, porque não tem todo o seu material necessário. Mas aquilo que o zoonose pode, eu faço. Eu acho que eu sou o único diretor de um zoonose que tem muita afinidade com os protetores, viu? Que vocês não são fáceis, mas eu gosto de vocês. Sempre que me pedem socorro, estou ali pronto para ajudar. O que tiver ao nosso alcance, eu tenho o prazer em ajudar. Eu digo que é dano que se recebe. Então, tenho muito carinho por vocês, esse por mim. Rádica, sempre está aí, né, Rádica? Firme e forte. Eu estou devendo a ela. Ela me pediu uma coisa, eu estou devendo, mas eu vou cumprir. Tá certo? Então, teve uma nova gestão agora, né, com a doutora Terezinha Rego, nossa nova secretária. Ainda vou me sentar com ela para ver o que a gente pode fazer para melhorar ainda mais os zoonoses para quem precisa. Tá certo? Eu ia passar para o Dr. Khaled para ele estender ali, mas ele saiu para dar o telefone. E queria dizer que nossos telefones zoonoses estão funcionando. Foi a minha ligação. Então nós temos 3 telefones hoje, que se chamam 3644-8185 e 8186. De vez em quando as pessoas roubam os cabos aqui em Água Vermelha e as pessoas ligam e reclamam. Eu ligo e ninguém atende, só chama. Chama para a pessoa, para a gente nem toca. Consegui um telefone convencional, que é o 98701-2328. Esse é um celular que também é Zap, tá certo? Para melhor atender a população de quem precisa. Temos também o nosso Facebook, Zoonoses Parnamirim, como também o Instagram. Tem ajudado bastante a nossa ligação com as pessoas que precisam de informações do Zoonoses. Então, quem quiser seguir a gente no Instagram, Zoonoses Parnamirim. Quem quiser nos seguir no Facebook, Zoonoses Parnamirim, tá certo? Eu queria agora passar para o Dr. Khaled, para que ele explane alguma coisa que ele queira sobre os zoonoses, tá certo? Esse é o nosso médico veterinário, Dr. Khaled. Doutor, é com o senhor agora. Boa tarde a todos. É uma satisfação para a gente, né, do Centro de Zoonoses, juntamente à nossa Câmara Municipal e a todos, né, a população como um todo, né, aqui representada, que haja esse debate, né, um tema assim, bastante vasto, né, a gente passaria horas debatendo, se fosse o caso, de vários pontos de vista. Né, e a nossa casuística em relação aos maus tratos é bem vasta. Haja vista que os animais muitas vezes chegam para a gente lá no centro de zoonoses em um estado muito, muito crítico, né? Uma doença, né, em seu estágio bem avançado, o animal muitas vezes não tem, a gente não tem o que fazer do ponto de vista médico, do ponto de vista clínico, nem muito menos cirúrgico. E então, algumas vezes, mesmo em domicílio, o animal está ali abandonado, sem uma atenção inicial. Alguns em estado deplorável, né? O animal que faz suas necessidades no mesmo local onde ele está deitado e o dono nem sequer tem o cuidado de fazer a devida higienização desse animal. Para aí vocês iniciam um entendimento de como muitas vezes chegam para a gente esses animais. Então, gente, é um critério assim, que passa
questão de educação, realmente, é a educação da população em relação ao entendimento sobre a tutela, né? A posse responsável, quem está criando aquele animal, ele deve ter todo o cuidado e toda a atenção que aquele animal merece. Não é por ser um cão ou gato que essas pessoas podem deixar as condições alheias, né? Sem falar que, muitas vezes, lá no nosso 111, a gente dispõe de teste rápido para leishmaniose. Isso é gratuito, né? O município recebe diretamente a amostra, o teste do Unidos Fiocruz, que é uma instituição de muita credibilidade. E então, gratuitamente a gente oferece esse tipo de serviço e as pessoas, algumas não conhecem o tipo de serviço, mas outras nem sequer se dão esse trabalho de levar para o conhecimento do teste, do teste rápido, que é esse que a gente faz. Confirmando no teste rápido é que a gente encaminha para o laboratório, para o confirmatório, que é o teste do ELISA. E então a pessoa tem a possibilidade de tratar, caso queira e possa, né, financeiramente. E caso não queira, essa pessoa ela tem a possibilidade de optar pela eutanásia desses animais. E como eu digo, muitas vezes esses animais já chegam para a eutanásia, em estado já bem crítico, né? Um estágio terminal da doença. Com muitas vezes os sintomas muito bem definidos, né? A unha crescida, um emagrecimento, feridas. Então, gente, se a gente pensar no ponto de vista clínico, esses animais chegam bastante debilitados. Alguns outros chegam sem se alimentar, sem beber mais água. E imagina então o sofrimento desses animais até chegar ao centro zoonose. Diante desses fatos, é que a gente precisa também conscientizar a população de forma educativa, que é um dos trabalhos do centro zoonose, onde Josivan também milita muito nisso, a questão educativa, né, informação com panfleto, com palestra, com a própria orientação nas escolas, que a gente também faz, né, sensibilizando as crianças, orientando também, né, porque eles passam a ser os que vão transferir essas orientações para os pais. Algumas vezes eles têm esse caso e falam, pai, lá na escola o centro zoonose esteve lá, participou e nos orientou assim. E o pai acaba sendo sensibilizado por uma criança. Então é esse ponto de vista que a gente também vem atuando. Outra questão também, em relação ao centro zoonose, é a questão epidemiológica. A gente conhecer a área de maior incidência dos casos, tanto de raiva como leishmaniose e outras zoonoses também, para que nós tenhamos uma maior ação e uma maior atuação, evitando também a debilidade desses animais a tal ponto. É tanto que esse ano eu e Josué, a gente esteve lá em João Pessoa para uma conferência internacional sobre o coletivo. E quando se fala em coletivo, a gente fala exatamente dessa relação também de animais e humanos. E nessa conferência a gente viu muito critério relacionado à saúde pública, tendo em vista também a questão do bem-estar animal. Esse tema de bem-estar animal está muito evidente. Então, os médicos veterinários e biólogos e outros da área relacionados também aos animais, também tem muito cuidado com isso. Muitos trabalhos relacionados a bem-estar, muitos trabalhos relacionados à questão epidemiológica das doenças, os cuidados também desses pacientes, né, que, como falei a vocês, muitas vezes estão muito debilitados. Então, essa é uma preocupação, como falei a vocês, em uma conferência internacional. A gente recebeu lá, gente, uma médica veterinária vinda dos Estados Unidos, que também relatou a casuística dela lá. Então, por que não a gente ter essa motivação, né, e estabelecer isso como um determinante para o nosso município, né? É dele que a gente tem que zelar, tá certo? Alguma coisa?
Então, gente, o Centro Zoonótico está também de portas abertas, né? É, como o doutor Mário falou, algumas vezes os animais eles precisam. Os animais, quando são feitas as investigações pela Polícia Civil, esses animais precisam de um laudo médico veterinário para determinar exatamente o que levou esse animal a óbito. Então, o Centro Zoonótico tem um médico veterinário, que sou eu, e a gente também, a gente nunca negou participação, assim como eles também, sempre estão prontos para nos atender quando nós precisamos. Certo, gente? Então, sem falar também, como Jesus lembrou, nos 9 casos de raiva de morcegos aqui em Parnamirim. 8 morcegos, já desde janeiro até agora, e um cavalo positivo para raiva. Isso é um dado alarmante, né? Então, nós aqui no nosso município temos o vírus da raiva circulando, temos sim. Mais um motivo para que nós tenhamos a conscientização e esse critério de proteção aos nossos animais. Antes desse dado, será que a gente não tinha o vírus e a gente não sabia da incidência da doença? É um fato a se pensar. Porque uma coisa é a gente ter o animal coletado para diagnóstico e ter o resultado, e outra coisa é a gente ter a incidência da raiva e não ter a coleta do material para diagnóstico. Então, isso também pode nos levar a essa preocupação. E isso é uma questão também da população nos informar da incidência. Um morcego que aparece ou morto ou com comportamento diurno na sua residência, no seu domicílio, uma raposa, um animal silvestre como um todo. Sem falar nos próprios animais domésticos, né, que podem mudar seu comportamento e assim a gente pode suspeitar da doença da raiva. Então, esses critérios, quanto mais cedo a gente tomar medidas, mais facilidade a gente tem de conduzir as questões, inclusive de evitar os maus tratos. Então, obrigado a todos. Nós que agradecemos aqui a participação da Secretaria Municipal de Saúde nas pessoas de Josivan, diretor do Centro de Zoonose, também de Dr. Caleb, ele que é o médico veterinário daquela instituição. Nós ouviremos agora, neste momento, ele aqui que representa a Polícia Rodoviária Federal, Dr. Hudson Sérgio de Araújo, policial rodoviário federal, chefe da 1ª Delegacia da Polícia Rodoviária Federal no Rio Grande do Norte e um dos responsáveis pelo resgate de animais na nossa BR. A vinda desse homem na nossa audiência de hoje pauta principalmente de uma forma clara, palpável e notória que, infelizmente, o nosso município passa por situações diversas e complicadas no que diz respeito a não ter no nosso município um alojamento para abrigar animais de grande porte. Nessa parceria, doutor Mário muito falou aqui em parceria, e ai de nós se não fosse realmente as parcerias. Então é preciso que exista essa parceria entre o município de Parnamirim e a Polícia Rodoviária Federal para que acidentes não possam acontecer, né, vitimando aí não apenas o animal, mas vitimando também seres humanos. Então, nos sentimos muito lisonjeada com a participação de todos vocês, mas especialmente de Dr. Mário e de Dr. Hudson, que praticamente foram convidados muito que tardiamente.
né, principalmente Dr. Hudson, a quem a gente aqui já antecipa os nossos agradecimentos. Então, Vossa Excelência tem 15 minutos. Excelentíssima senhora presidente, Van Dilma, excelentíssima senhora vereadora, Ana Michele, excelentíssimo senhor secretário, Fernando Fernandes, quem gostaria de saudar toda a mesa, demais autoridades, senhores e senhoras aqui presentes nessa tarde. Vereadora Van Dilma, a nós ficamos aqui muito contentes com o convite, né? Mesmo que a senhora tenha colocado tardiamente, mas a gente fez todo o esforço para se fazer presente, né? Acho que o assunto é de extrema relevância, não só para o município, né, para o município de Parnamirim, como também para a Polícia Rodoviária Federal. A Polícia Rodoviária Federal, ela tem, dentre os seus objetivos institucionais, reduzir a quantidade de acidentes, reduzir as mortes nas rodovias federais, como na circunscrição da União, né, como também combater e reprimir a criminalidade. Mas os nossos micro-objetivos também está a fomentar políticas públicas. E como bem falou aqui a vereadora Ana Michele, né, o município precisa, a União precisa, o Estado precisa realmente implementar políticas e vem uma concretude, né? Muito se articula, muito se fala e na prática se vê pouca efetividade, né? Gostaria de aqui trazer só alguns dados técnicos. Quando a senhora falou, e aqui pedi a licença, já que o nosso colega Mário se ateve aqui ao assunto dos maus tratos, eu me atei aqui ao assunto dos animais soltos, em especial nas rodovias federais, que é o que nos mais aflige na nossa atividade. O IPE, que é o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, que é uma fundação pública federal, no ano 2017 ela fez um levantamento custo social e econômico de acidentes a nível de Brasil. Para vocês terem uma ideia, um acidente simples, sem vítima, ele traz um custo para o cofre público em torno de R$23 mil. Quando a gente tem feridos graves envolvidos, esse custo ele se eleva para R$90 mil. E quando, infelizmente, vem ao óbito, né, daquele cidadão, esse custo ele vai para R$646 mil. Por que os valores tão vultuosos? Porque isso envolve a questão da saúde pública, de medicação, de internação, da utilização de profissionais da saúde, envolve os profissionais da área da assistência social, envolve os profissionais da área previdenciária e elevado custo para o cofre público, né? Talvez que, caso chegamos a ter uma política pública concreta no município, né, que reduza o número de acidentes, seja por animais soltos, nas rodovias ou na circunscrição do município, consequentemente, traremos um ponto positivo, que é a economia nas áreas, né? Então, assim, a Polícia Rodoviária Federal ela tem todo interesse em participar, né, em firmar parcerias, seja com o Estado, seja com o município, no sentido de reduzir esses custos para o cofre público, né? Hoje, a Polícia Rodoviária Federal, aqui no estado do Rio Grande do Norte, ela detém de 3 boiadeiros e laçadores. Um fica localizado aqui na capital, em Lau, outro no município de Aicó e outro no município de Mossoró. Nós também detemos nossas limitações, né, em termos estruturais, em termos de efetivo, tá? Mas dentro mesmo das nossas limitações, temos procurado fazer a nossa parte. Em parceria, hoje nós temos a APA lá em Apodi, a associação que recebe os animais que são recolhidos pela Polícia Rodoviária Federal, tá? Então, todo e qualquer recolhimento nosso tem sido destinado ao município de Apodi. E aí vocês veem o custo que é implícito nisso, muitas vezes, para deslocar 2, 3 animais daqui da capital, né? Daqui de Parnamirim, de Macaíba, de São Gonçalo do Amarante, para poder, né? Quando nós poderíamos aqui, né, e aqui eu acho que é o espaço
e um momento até adequado, né, para que a gente pudesse aqui fomentar parceria nesse sentido, né, da Polícia Rodoviária Federal também estar participando. Acredito que já houve um primeiro passo, houve uma reunião, salvo engano, em agosto, que teve a participação da Secretaria de Saúde, da Secretaria de Municipal de Serviços Urbanos, assim como do colega Josivan aqui, né, do Centro de Zoonoses, onde se desenhou, vamos dizer assim, uma alternativa paliativa e provisória, né, de uma recepção por parte do município desses animais que seriam recolhidos aqui na circunscrição das rodovias aqui 101 e 304 no município de Parnamirim. Está sendo tratado e confeccionado uma minuta, onde posteriormente vai haver uma próxima reunião para alinhamento em uma conjuntura com a Prefeitura Municipal de Parnamirim, né? Mas como o Mário falou, como a vereadora Ana Michele falou, acredito que essas parcerias têm que evoluir, né? Tem que tomar os rumos. E acredito que o município de Parnamirim, presidenta, a partir dessa audiência vai abrir os olhos, né, com mais fervor, à implementação de políticas públicas voltadas ao que está sendo tratado aqui na tarde de hoje. A necessidade da normatização municipal, né, de repente cobrando taxa daqueles proprietários dos animais que estão maltratando ou que estão ali descartando esses animais na rodovia ou dentro do município, né. Regulamentar a questão da destinação desses animais é importante também, acaba trazendo até impactos em outras secretarias aqui, salvo engano, na de limpeza, que é responsável pela incineração e destinação de animais mortos no município, não é isso, secretário? Então, nós temos vários impactos. Não só o impacto do custo social, do custo econômico, nós temos também hoje o impacto de um custo judicial, se vocês não têm esse conhecimento. Vários cidadãos que são vitimados por acidentes nas rodovias decorrentes de acidentes com animais acionam a União cobrando indenização, né, por causa daquele animal que provocou o acidente na rodovia. E tudo isso tem um custo, que envolve o advogado público, que envolve a indenização paga por meio precatório. Além do mais, o setor principal, que é da saúde, né? A partir do momento que a gente faz uma política pública de controle de animais, a gente passa, como o Josão falou aqui, a necessidade do veterinário estar acompanhando a qualidade desses animais, a destinação, à saúde deles, porque isso vai trazer prejuízo a quem? Ao nosso filho que está na escola, não é verdade? Porque tem um gato que não está sendo controlado, se ele está doente, se está transmitindo doença. Seja um animal que é descartado de forma irregular e está ali doente, pode ser transmitido para a gente que está no dia a dia convivendo com ele, nas proximidades. Então, o tema é de bastante relevância. Eu reitero aqui o nosso parabéns, em especial a vocês duas vereadoras que trouxeram esse assunto. E, como já frisamos, a Polícia Rodoviária Federal está à disposição, tá, para ajudar, para ser parceira, para fomentar essa política pública junto com vocês aqui no município. O que tiver ao nosso alcance, e aí aqui eu coloco também como objetivo pessoal, me coloco à disposição, se for preciso fazer alguma interligação com o nosso superintendente, com os setores específicos, né, porque aí foge também da minha área, eu sou o chefe da delegacia aqui que abrange a circunscrição de Parnamirim, mas a gente está à disposição para fechar essas parcerias e melhorar e fomentar melhor essa política pública. Me coloco à disposição para eventuais esclarecimentos que se fizeram necessário ao fim e agradeço a atenção de todos. Nós que agradecemos, né, aqui a presença de Dr. Hudson e sua explanação. Muito obrigada. Nós iremos agora ouvir Marília, você quer dar uma palavrinha? Pronto, então, por uma questão de praxe mesmo e hierarquia,
Quem representa o prefeito fala por último. Então eu convido aqui Marília. Boa tarde. Algumas pessoas aqui já me conhecem. Eu sou presidente da Associação de Proteção aos Animais. Estou vice-presidente, né? Quero agradecer a presença de vocês, agradecer as palavras de Mário, que tem a associação, a sede da associação, na verdade, nasceu de uma necessidade da polícia de ter para onde levar os animais nas ações de resgate. Agradecer as vereadoras, a vereadora Cátia também, que não está presente, mas estava aqui, e todos os agentes públicos que estão acordando para a questão da causa animal, né? O trabalho que as ONGs fazem, eles dão outra cara para a cidade. É verdade o que... Você vê que países... mais desenvolvidos do que o nosso, nações que tratam os seus animais com dignidade, elas são mais desenvolvidas. A população vive melhor. Inicialmente você não encontra uma relação direta, mas é muito verdade essa relação que Mahatma Gandhi fez no passado, e a gente encontra ela no futuro. Eu tenho muita fé que a sociedade, de uma forma geral, vai despertar para a consciência do direito que os animais têm de viver dignamente aqui na Terra. O clamor dos animais já chegou aos céus. E quando eu participo de um ato público desse, eu vejo que isso ecoa na consciência das pessoas, de se mobilizarem para ajudar os animais, que não fazem nenhum mal para a gente. E me deparo com situações lá na ONG de chegar animais com facada, que a gente tem suspeita de estarem passando por zoofilia. Quer dizer, é uma sociedade que ainda tem muito, muito, muito para caminhar, mas que os primeiros passos, eu fico muito feliz de estar vendo aqui, e numa sociedade de uma forma geral, a cultura de se adotar tem aumentado, e uma consciência maior também das escolas, que às vezes nos chamam para ir, para fazer ações. O doutor Calete falou que o trato do animal passa pela questão da educação. É muito coerente, porque se a criança ele vive com o animal sendo maltratado, na casa dele, na rua, ele vai levar isso para a vida dele. Então, a gente, além da causa da gente estar lutando para a gente não estar enxugando gelo, como às vezes a gente fica... Muitas vezes, pela quantidade de animais que tem abandonado, de animais maltratados, a gente tem que atuar também nessa área. Passa pela questão da educação. Eu acho assim que a gente sabe que quem tem ONG, quem participa de ONG, né, porque a gente não tem ONG, a gente está na ONG, é um trabalho imenso. A gente sofre com a falta de apoio, eu acho que isso é geral. Quando nós vemos... Eu estive aqui em 2014, na criação da Frente Parlamentar, e eu fiquei muito feliz que agora meio que foi retomada essa questão da defesa dos animais aqui. Eu escrevi alguns tópicos aqui, mas eu não quero me estender muito, só uma questão que eu quero falar aqui é que a ASPAM, ela quer ampliar, eu vou falar por mim, mas acredito que seja o desejo de todas as ONGs, que querem ampliar seu trabalho, querem ser apoiados, querem um respaldo das entidades públicas.
E nós somos movidos pelo eu, vou falar por mim, mas acredito que seja de... Acredito que seja o alinhamento de todas as pessoas que estão à frente da ONG, que quer um amor pelos animais, porque não tem outra coisa que faça você... No nosso caso, eu tenho um trabalho fora da ONG, né, para manter a ONG, e não tem outra coisa que não seja o amor, e é justamente isso que os animais dão para a gente. Eles não fazem mal, eles não atacam, eles podem até chegar a se defender quando é um animal selvagem, um animal silvestre. Mas um cachorro, um gato, esses animais mais domésticos não fazem mal para ninguém. Ser maltratado. Então, eu acho que o que a gente está fazendo enquanto ONG, que eu, pelo menos, penso, é que é abatendo um pouquinho da enorme dívida que a gente tem com os animais. Que é o que a gente vem, durante toda a humanidade, fazendo. Utilizando os animais, matando os animais, maltratando, abandonando, mutando os animais geneticamente. Na China eles criaram um porco de 500 quilos que vive num ambiente desse. Então, o maus-trato dos animais, eu não vou entrar nesse tema, tem o que a gente vê que está dentro das casas. Vocês não veem os maus-tratos que estão dentro das indústrias, que eles fazem com os animais para aumentar o lucro, para vender o patê do fígado do pato. Eles explodem um pato de comer gordura para ele ficar com um fígado imenso. Que é um tema muito mais amplo, mas eu acho que a gente tem que começar por aqui mesmo, pelos maus tratos que a gente está vendo com os animais domésticos. Fico feliz de ter sido convidada. Espero que essa... parceria dura, que a gente colhe os frutos. A Aspan se coloca à disposição das suas instalações para ajudar a população de Parnamirim, através das zoonoses. O Josivan conhece lá as instalações, o que precisar, o que a gente puder ajudar. Em termos de parceria, nós estamos abertos. Nós temos um terreno que eu já comentei lá, que a gente pode... trabalhar junto com a prefeitura de Parnamirim para realizar um trabalho muito bonito para a construção de um espaço público para animais. E espero que possamos aqui estar em outras audiências, dando exemplo para as outras cidades, que eu considero que Parnamirim está à frente, inclusive de Natal, nessa questão da defesa dos animais. Obrigada. Obrigada aqui, grata a Marília, pela sua participação e brilhante atuação à frente da proteção animal, da causa animal. Eu vou convidar agora Fernando Fernandes, né, ele que é secretário de uma das pastas importantes do nosso município. Trata-se, portanto, da questão da limpeza e limpeza pública. É difícil falar sobre limpeza pública quando boa parte da população não contribui efetivamente para que a limpeza esteja sendo feita no cotidiano. Fernando, ninguém melhor do que você para falar sobre isso. Nesse momento, ele aqui representa o excelentíssimo prefeito de Parnamirim, Rosano Taveira. Então, com a palavra, Fernando Fernandes. Meu lugar. Boa tarde a todos. Presidente dessa sessão, vereadora Vandilma, vereadora Namichelle, a quem eu saúdo a todas as mulheres dessa audiência. Doutor Hudson, da Polícia Federal, Rodoviária Federal, quem saúdo todos os homens presentes nessa audiência. Minhas senhoras, meus senhores, na realidade, foi
como bem falou o doutor Woods, o que eu venho aqui nesse momento é para tratar da questão dos maltratos dos animais de grande porte, né, que tem causado um grande prejuízo para o município de Parnamirim. E durante a minha fala eu vou parar um pouco para ressaltar uns dados que a minha assessora técnica da Secretaria Tenlins tem sobre esse tema. Mas o que me traz e o que me trouxe a lançar uma sugestão para que as vereadoras convocassem essa audiência pública é simplesmente com questão anual do grande porte. Para que vocês tenham a ideia, e vocês que são de Parnamirim, vocês que são moradores de Parnamirim, vocês devem estar assustados com o crescimento populacional dos animais de grande porte em nosso município. A coisa se tornou fora de controle. Essa é a grande verdade. Então, hoje, quando você menos se depara em Parnamirim, na hora que acorda, durante todo o dia, há uma invasão dos burros, dos cavalos, no município todo de Parnamirim hoje. O estrago que faz na saúde pública é enorme. Ele sai, tudo que é de saco de lixo, ele sai comendo o saco de lixo, sai destruindo, fazendo uma sujeira na cidade que é enorme. E o pior de tudo, tem causado vários acidentes, não só na BR-101, mas principalmente, se não me engano, na BR-304, aquela da Avenida Olavo Montenegro. Para que vocês tenham uma ideia da gravidade, só esse ano, em torno de 50 animais de grande porte morreram no município de Parnamirim, vítima desses acidentes. Para que vocês tenham uma ideia da gravidade da saúde pública em nosso município, é que recentemente dois animais desse de grande porte morreram com raiva, que é uma coisa alarmante, né? Infelizmente, eu resolvi trazer pelo impacto negativo que tem e o que pode acontecer, porque essa população cresce assustadoramente no nosso município. E era importante aqui, porque para a gente resolver, doutor Lutz, esse problema, é precisa a participação do governo federal, através de vocês, do governo estadual e do governo federal. E principalmente das secretarias de bem-estar social do Rio Grande do Norte e de Parnamirim, principalmente, porque esse problema, para se resolver, nós temos que resolver, antes de tudo, um problema social, porque se a gente não resolver esse problema social, nós não resolveremos esse problema. Para que vocês tenham uma ideia, existiu uma parceria do município de Parnamirim, acredito com a Polícia Rodoviária Federal e outros órgãos, e esses animais que estavam soltos, eles eram recolhidos lá no horto. O que aconteceu? O sindicato do crime foi lá e soltou os animais. Então, a questão de segurança também na extensão do município. Então, é grave a coisa, cada vez, e quem sofre, quem tem mais trabalho com isso, além da zoonose, somos nós. Porque qualquer hora que a gente esteja dormindo, de madrugada, qualquer hora, morreu um animal. A gente tem que sair com maquinário, com tudo, seja onde for, sábado, domingo, feriado, a hora que for, a gente tem que estar, para que a zoonose dê o destino. E o pior, nós não temos mais onde enterrar esses animais. Essa é a grande verdade que nós temos que trazer para que o poder legislativo, o poder executivo, os órgãos
estaduais, federais e até o Ministério Público, que a gente esperava que estivesse presente, pela gravidade da situação, para que irmandados, encontremos uma solução para o problema, que o município, por si só, não tem condições de resolver. Se não tiver a parceria dos governos federais, dos governos estaduais e dos governos municipais, e até, como você bem falou, Hudson, tem que existir uma união de toda a região metropolitana aqui de Natal, para resolver esse problema. E para isso, eu queria que Harika passasse alguns dados que você tem, para que as pessoas entendam mais dessa gravidade. Eu queria que você passasse esses dados. Tudo certo aqui? Dá certo? Pronto. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. Só complementando a fala de Fernando, para vocês entenderem também, porque a maioria de vocês vieram aqui no propósito de... do coração mesmo, do âmago, de tratar bem dos seus animais e tentar entender como vai ser os órgãos que vão dar atenção a vocês enquanto criadores, enquanto amantes de animais. Primeiro, a gente tem que entender que toda essa pauta, assim como bem falou na Michelle, ela parte do desejo à dignidade, do desejo de você ter e possuir um animal, a dignidade de saber o que fazer com ele quando a doença chega e quando o fim chega. E tudo isso, dentre do desejo à dignidade, tem que gerar o amor. E para que a gente possa entender como é que funciona isso, a prefeitura, o poder público, também precisa atuar junto a vocês. Então, a nossa dificuldade hoje com a Secretaria de Limpeza Urbana é justamente entender o fluxo dos animais. Hoje, o que é que a gente tem? A nível nacional, nós temos uma legislação, que é a de abandono, que é a Lei 9.605, de 98, que no artigo 32 fala da questão ambiental, que é crime ambiental também, que fala da questão do abandono. Nós temos o artigo 164, que fala no Código Penal, que dá até 15 dias a 6 meses de reclusão, se você infringir. E nós temos em Natal uma lei, que é a 4.100, que fala do Código do Meio Ambiente, da lei de maus tratos também, mas no município de Parnamirim, e aí cabe, deixa esse encaminhamento para casa, de ver a possibilidade da criação dentro de um Código do Meio Ambiente, ou até uma legislação que trate dos maus tratos e abarque tanto a questão dos animais de pequeno porte, quanto os animais de grande porte. Porque assim como existem amantes e apaixonados por gatos, por cachorro, também existem amantes apaixonados por cavalo. E uma realidade do nosso município é que, apesar dele ser um município que ainda tem regiões rurais, nós somos considerados região urbana. E dentro da nossa perspectiva do meio ambiente, não é permitido mais criadouros de animais. Então, essas vacarias, que é o pessoal que cria animais, não é permitido. Então, se houver denúncia, o meio ambiente tem condições de notificar e fechar o espaço. E o que é que tem acontecido, principalmente com as pessoas que trabalham com reciclagem? Natal já se anteve essa questão, já se adiantou na questão de você proibir a circulação de veículos de tração animal, e isso provocou um transbordamento desses animais para a região metropolitana. Como nós somos conurbados com Natal, e as áreas, por exemplo, de... Jardim do Planalto de Natal, ligando a Parque Industrial, as áreas de Nova Parnamirim, que se conurbam, a gente tem visto aí essa migração de animais para cá. E os nossos catadores, carroceiros, muitas vezes não conseguem manter os animais. Assim como criadores de vaquejada, que chegam no momento, não conseguem manter os animais e acabam abandonando esses animais na via. Então, assim, a nossa preocupação hoje com a Selim, que a gente trabalha diretamente com a saúde, com a USCA, né, com as zoonoses, é de ter esse fluxo, criar esse fluxograma para poder entender. Você, usuário, quando você tem a necessidade de destinar, como é que vai funcionar após a morte do animal, a necessidade de uma eutanásia do animal, como é que funciona isso? Então, nós precisamos de um código, de um regulamento, para que a gente tenha minimamente esse fluxo de como é que a população pode agir, como também o município pode agir diante dessas...
Outra preocupação é a questão do lixo. Quando a gente fala de lixo, é que vários animais de grande porte têm se alimentado de sacolas plásticas. E não só os animais terrestres, mas aí a gente passa para a perspectiva de animais marinhos que a gente tem hoje, que nós somos região litorânea, nós temos 3 faixas de praia, vários dos nossos lixos, que muitas vezes são descartados de maneira incorreta, têm sido consumidos por animais marinhos. Então, assim, é uma demanda, quando a gente fala de limpeza urbana, a gente fala de uma temática transversal a todas as outras políticas públicas. Então, a gente precisa, sim, pensar nos animais nessa perspectiva. O que a gente precisa, conhecendo a situação hoje, é de ver a possibilidade de ser incluído aí uma entidade ou um departamento que trate os animais de grande porte, que é uma preocupação muito grande e um clamor da sociedade, para que a gente possa atender e a Selim poder atender essa demanda. Assim como o secretário falou, para quando a gente recebe uma notificação de um animal que sofre um acidente na BR, ou numa via estadual, ou até mesmo municipal, nós mobilizamos todo o maquinário, uma retroescavadeira, uma caçamba, a gente precisa fazer uma remoção, uma relocação lá nas zoonoses. Então, assim, precisamos da junção de todos, cidadãos, legislativo, executivo, e principalmente os técnicos operados em conjunto para desenvolver um bom trabalho. Muito obrigada a todos. Então, diante desses dados acrescentados por Rárica, fica aqui o alerta, né? O alerta desta situação, para que daqui saia uma decisão, na minha opinião, Ana Michelle, para que a Câmara, que abraçou essa audiência pública, agora abrace a causa. E eu acho que tem que sentar urgente, né? Eu acho que a nossa área já não deva ter inicialmente uma cadeira nessa discussão, porque essa é uma discussão que cabe mais à Polícia Federal, através do DENIT, ao DER, né, pelas vias rodoviárias que tem aqui, à Secretaria do Meio Ambiente de Parnamirim, que tem que participar dessas discussões para encontrar uma solução, à Secretaria de Bem-Estar Social, porque tem que resolver essa questão social para que se resolver essa questão desses animais, a saúde, né? No caso, a zoonose e a própria Secretaria de Saúde. Eu acho que esses seriam, e o próprio Poder Legislativo, né? Porque já tem todos os representantes, e um representante do Ministério Público. Porque, infelizmente, hoje, nesse país, as pessoas só obedecem, os poderes só obedecem o Ministério Público. Isso é uma verdade. Todo mundo sabe a sua responsabilidade. Todo mundo sabe. Agora, só se move para tentar resolver se tiver o puxão de orelha do Ministério Público. E essa é uma grande verdade que nós temos hoje nesse país. Então, eu acho que a bola está passada, né, para que o Poder Legislativo agora abrace essa causa e juntos, né, com todos, isso é uma opinião minha, né, que as pessoas que devem ser convocada, como também a parte dos protetores dos animais, né? Porque aqui a gente está falando de maus tratos, principalmente nos animais de grande porte. Porque a partir do momento que vocês estão vendo os animais de grande porte comendo aquele lixo, estão comendo plástico, estão comendo tudo de ruim, estão se envenenando, a partir do momento que esses animais de grande porte estão sendo contraídos pela raiva através dos morcegos, né? E isso há uma transferência para os animais menores e para a população. Então, é essa a gravidade da situação. Então, o Poder Legislativo, eu acho que ele seria o grande mediador para encontrar a solução, resolver o problema. Queria
Claro. Oi? Eu queria só salientar que Parnamirim não tem tantos animais assim errantes. Fiquei sabendo que pessoas estão vindo de outros municípios de madrugada, estão soltando aqui em Parnamirim esses animais, porque é muito jumento solto. E por ser uma zona hoje tanto mais rural, urbana, não tínhamos que ter toda essa quantidade de animais. Então tem que ter mais vigilante, infelizmente, para tentar coibir essas pessoas quando vierem, quando bater foto e correr atrás. Porque estão vindo de fora colocar, depositar aqui os animais soltos aqui nas nossas ruas. Então tem muito acidente, muito lixo derramado, muita coisa ruim. E realmente são maus tratos. Que quando a gente pegar, a gente pode anunciar aqui ao Dr. Mário aqui para tomar as decisões cabíveis possíveis. Então pronto, então eu acho que o alerta, né, está feito, né? Eu acho que nós, como vivenciamos esses grandes crimes que ocorrem aqui, principalmente a gente com o Josivan, né? Morreu nós dois. Então, está dado o alerta e os poderes agora que abrace essa causa, ok? Um abraço a todos. Nós agradecemos aqui a presença do Fernando, mas eu costumo dizer que eu sou uma mulher muito justa. E aí, por um dever de justiça, eu preciso explicar a vocês o motivo pelo qual o promotor de justiça do nosso município, da causa do meio ambiente, portanto, doutor Davi, já tinha agendado anteriormente audiências com a juíza, onde a presença do promotor se faz necessária, imprescindível mesmo, e inclusive ele me solicitou que nas próximas audiências, reuniões, que tivesse ao alcance da contribuição dele, nós colocássemos sempre nos dias de segunda, terça e quarta-feira. Porque como nós não sabíamos disso, se eu soubesse desse impedimento do nosso promotor, certamente a nossa audiência pública teria acontecido num desses três dias. Então, ele não está aqui porque não queira estar presente, muito pelo contrário, ele não pôde estar aqui por agendamento. Olha, nós, como todos vocês sabem, além da nossa audiência, nós iríamos e vamos fazer uma homenagem àqueles que eu considero heróis e heroínas, que labutam no dia a dia, frente a todas as dificuldades que permeiam a causa animal, os protetores. Só que como nós estamos em uma audiência pública e daqui precisamos também tirar decisões, pontuar as necessidades para que se construa as indicações, as tomadas de decisões junto legislativo com o executivo. Então nós temos três pessoas inscritas. Eu vou solicitar a todos os três, vou citar já os nomes, vocês fazem as perguntas que queiram, qualquer um dos nossos palestrantes, das pessoas que estão à mesa. Nós vamos dar 2 minutos a cada um, as três serão uma após a outra, e aí a gente responde para quem for direcionado. Após essa concluir isso aqui, eu vou iniciar a questão da entrega da nossa homenagem aos protetores aqui presentes, inclusive solicitando a vocês que fazem parte da mesa que entregue aos nossos protetores. Então, Júnior Borges inicia, seguido de Lia Medeiros e depois de Kélia Rolim. Alô? Oi? Alô? Oi? Boa tarde a todos. Primeiramente, parabenizar a vereadora Vandima pela excelente proposta, né? Porque os animais... Eu, por exemplo, tenho 5 animais na minha casa, tenho 3 cachorros e 2 gatos. Os gatos foram até castrados essa semana. E aproveitar a oportunidade também para parabenizar a Fernanda pelo excelente trabalho que vem fazendo na Parnamirim.
eu costumo ver nas redes sociais, parabenizar ele, mas aproveitar aqui a oportunidade de ir pessoalmente, né? É, o tempo está passando. Eu sou gestor do cemitério local aqui de Parnamirim e nós temos um problema seríssimo do descarte de animais. As pessoas que não têm o menor respeito pelos animais, frequentemente vão soltar os gatos lá no cemitério. E não vão comida, temos três pessoas que vão dois ou três dias por semana para alimentar esses animais, são os gatos. Esses dias a gente solicitou a presença do zoonose, porque os gatos feridos, eles acabam contraindo bactéria lá no cemitério e morrendo por lá. Inclusive temos um lá que está em estado de calamidade. O nosso amigo Josivan falou esses dias que não foi porque estava com o carro quebrado, né, Josivan? Então, o tempo correndo, eu só para parabenizar vocês pela essa excelente atitude, né? Porque é o que as pessoas esperam, as pessoas que são amantes dos animais, esperam exatamente isso do poder público e de vocês que são os propositores dessa proposta aí. Tá certo? Josivan, nós precisamos muito de você lá naquela área ali, certo? Nós tivemos um problema recentemente de animais soltos também, os cachorros estavam provocando um transtorno lá dentro do cemitério. É escavacando a cova dos anjos, né? E nós tivemos que fazer um trabalho lá no cemitério de colocar grade, proteger, para evitar isso aí. Mas os animais soltos estão provocando esse tipo de incidente por lá. Tá certo? E quando a gente ligar para vocês, é porque a coisa é séria mesmo. Então, muito obrigado a vocês. Boa tarde, para não tomar mais o tempo de todos. Inclusive... boa tarde à mesa, boa tarde aos presentes. Eu sou Lia Medeiros, estou aqui hoje representando a Eco Animal RN, né, que é uma associação bebê que nasceu agora, né, na necessidade que nós, protetores independentes, temos de ser vistos, né, e de ser respeitados também como protetores dos animais. Né? Então, eu gostaria, não tenho perguntas a fazer, tenho a parabenizar a Josivan, que eu tenho acompanhado o trabalho da zoonose, né, pelas redes sociais e presencialmente, e às vezes até enchendo o saco dele, né, pelo WhatsApp. Né? E parabenizar a Van Dilma, né, pela iniciativa, Ana Michele, falhora. E os outros, né, que estão aqui procurando ajudar de alguma forma. Eu estive conversando com Van Dilma, né, e gostaria de falar um pouquinho só sobre a questão da causa. É bem pequenininho. É, quando eu falo, nós falamos, né, quando nós falamos a questão da causa animal, né, ela é muito problemática, é muito sofrida, tá? Nós, como protetores independentes, nós tiramos recursos nossos que às vezes nos falta, tá? Mas para ajudar esses animais. Nós pegamos, resgatamos das ruas, cuidamos, castramos e colocamos para adoção. Muitos não têm lares, realmente não têm. Eu mesma sou uma protetora de 78 animais, tá? E não tenho ajuda de ninguém. Né? A não ser quando aparece alguma alma caridosa e fala, Lia, depositei tanto na sua conta. Né? Então, assim, a questão da gente, eu conversei isso até com o Van Dilma, de a gente alimentar. Muita gente fala, esse povo vem aqui ficar botando comida para os bichos. Lógico, gente, se a gente coloca comida, é porque a nossa intenção é resgatar aquele animal e levar ele a ser castrado e a ser colocado em algum lar. E muitas vezes a gente não consegue esse lar, então a gente leva para a nossa casa. E a nossa casa passa a ser o lar definitivo deles, porque a gente não vai colocar na rua. Né? O protetor é isso. Temos aqui uma protetora que vai ser muito homenageada aqui, que vai ser homenageada aqui, e eu considero assim uma das mulheres mais guerreiras da proteção, que está ali, Dona Lourdes. Né, ela tomava conta dos gatos da Prudente, que ali é um absurdo do prolongamento da Prudente, onde as pessoas jogam os animais ali e não têm a menor consciência do que isso traz. Né? Então, a partir do momento que nós alimentamos o animal na rua, ele para de comer porcaria, né? Ele para de comer lixo,
que vai trazer uma zoonose, né? Então, tudo isso tem um ciclo. Então, a gente tem que atentar muito para essa questão. Não é só pegar e castrar. A gente tem que cuidar, alimentar, cuidar e colocar ele para uma castração e aí sim para uma adoção. Né? Então, eu agradeço, né, a todos presentes, né, e principalmente, no caso aqui, Vandilma, que está nessa batalha aí. Espero que nós tenhamos grande êxito, né, nessa luta que nós estamos aqui, né, em Parnamirim, e que Parnamirim deu esse passo realmente, porque, na verdade, nós estamos muito cansadas e muito endividadas e cansadas, a verdade é essa, né? E os gatos fazem miau e os cachorros fazem au au. Tá bom, gente, muito obrigada aí pela palavra. Boa tarde a todos. É a primeira vez que eu participo dessa reunião aqui em prol dos animais. Eu sou amante dos animais, não sou ONG, não sou nada, apenas eu trabalho na área da saúde e eu vejo um certo indiferença das pessoas em relação a esses bichinhos que só transmitem amor. Particularmente, eu tenho na minha agenda de trabalho, por exemplo, eu tenho que deixar sempre uma brecha para 3-4 castrações, que sou eu que pago, tá certo? E desde o início do ano que eu venho ligando para a prefeitura para saber quando vai ser feita uma campanha de castração, para que facilite a vida dessas pessoas e principalmente dos animais abandonados. Existe a campanha da vacinação contra a raiva, por exemplo, mas os animais de rua, os abandonados, eles não são vacinados. São vacinados aqueles que têm dono, mas os que não têm, ficam sem vacinação. Castração, passa na minha rua, por exemplo, que eu moro nessa rua, Castelo Branco aqui, uma cadela no cio, a quem recorrer, porque é um sofrimento. São 10 cachorros para uma. E a quem recorrer para castrar? Eu consigo castrar os gatos, mas e os cachorros, as cadelas? A quem recorrer? Ligo para aqui e dizem assim, o que disseram, né? A explicação. Está faltando anestésico. Isso desde janeiro, que eu vim aqui para isso também. Para recorrer, para gritar para o socorro, eu digo, vou aproveitar. Não estava de plantão, eu digo, eu vou. Porque o animal me tira de casa, me tira de qualquer lugar, tira até do plantão. Então, eu estou aqui pedindo socorro a vocês, que são responsáveis, que estão interessados, a realmente se incomodar com os animais abandonados. Tem uma rua, eu não sei o nome da rua, mas eu disse que vinha para cá, estão 6 cachorros lá, né? E a menina disse, eu não sei o que fazer, lá vai eu comprar ração, que eu dou também, ração para os gatos que ficam perto dos hospitais, cachorro que fica na rua dessa senhora, aí vão pedir, quer dizer, eu não sou ONG, eu não sou nada governamental, eu tiro do meu bolso. E eu estou aqui implorando realmente ajuda para esses animais. Não é para sacrificar, é prevenção. Não é solucionar depois que o animal está totalmente contaminado, que tem cura sim, muitas vezes, mas tem que sacrificar porque o dono acha, ou o vizinho acha, ou a própria organização acha que tem, que é mais barato, mais viável a eutanásia. Quando esse animal teria uma chance de vida se tivesse uma instituição, como eles pediram aqui, para se colocar um local para se colocar esses animais, para eles terem amor e cuidados. Então, estou aqui só por isso, porque me interessei, né? E estou gostando, espero soluções para a gente salvar essas criaturas que só dão amor, né? E os seres humanos, ditos racionais, ditos sábios, é que faz só
quando você vê um animal esfaqueado, maltratado, somos nós, os seres humanos. Ditos à semelhança de Deus, que eu procuro e não encontro. Tá certo? Então eu quero agradecer a oportunidade e eu espero sinceramente que vocês que tiveram a iniciativa de fazer essa reunião aqui possam realmente cumprir com tudo que estão prometendo. É minha esperança, viu? Obrigada. Penso que existem momentos que nem precisam de palavras, bastam apenas a presença e o falar do coração. Foi assim que eu percebi, vi, ouvi as palavras de Kélia Rolim, não é? Palavras simples, mas que emana do coração o desejo de cumprir e de fazer acontecer para que possa alimentar ou salvar aqueles que são tão amigos, mas que têm muitos inimigos. Eu vou iniciar a minha fala desejando, não sei se o pessoal aqui da Câmara colocou uma foto bem interessante, se pudesse colocar aqui. É uma foto bem linda, retrata humildade e, sobretudo, retrata amor. Dá para baixar só mais um pouquinho? Dá não, né? Bom, mas essa foto, de tudo que a gente vai olhando na internet, a gente vai se encantando. É uma pena que a foto esteja, não possa baixar um pouquinho, mas a gente observa que um casal de idosos, eles são prova viva de amor. E ontem eu estava nas pesquisas olhando, e mais encantada ainda, eu fiquei com um texto de um autor desconhecido, porque quem faz nem sempre quer aparecer, fica nos bastidores. E aí está exatamente o verdadeiro sentido de existir, o verdadeiro sentido de fazer aos outros em troca de absolutamente nada. Apenas entre você, o animal e Deus. E a pessoa escreveu a seguinte frase. Frase não, texto, mas lindo. Só posso dizer amém ao texto sem autoria. E é essa foto aqui do lado, sem créditos, porque também quem tirou não colocou. Na superfície da terra, exatamente agora, a guerra e violência, e tudo parece negro, mas simultaneamente algo silencioso, calmo e oculto está acontecendo, e certas pessoas estão sendo chamadas por uma luz mais elevada. Uma revolução silenciosa está se instalando de dentro para fora, de baixo para cima. É uma operação global? Talvez. Uma conspiração espiritual? Quem sabe? As células dessa operação em cada nação do planeta. Vocês não vão nos assistir na TV, nem ler sobre nós nos jornais, nem ouvir palavras nos rádios. Não buscamos a glória, não usamos uniformes. Nós chegamos em diversas formas e tamanhos diferentes. Temos costumes e cores diferentes. A maioria trabalha anonimamente. Silenciosamente trabalhamos fora de cena, em cada cultura do mundo.
Nas grandes e pequenas cidades, em suas montanhas e vales, nas fazendas, nas vilas, nas tribos e ilhas remotas. Você talvez cruze conosco nas ruas e nem perceba. Seguimos muitas vezes disfarçado, muitas vezes oprimidos. Por isso mesmo ficamos atrás da cena e não nos importamos com quem ganha os louros do resultado, e sim que se realize o trabalho. De vez em quando, nos encontramos pelas ruas, trocamos olhares de reconhecimento e seguimos nosso caminho. Durante o dia, muitos se disfarçam em seus empregos normais, mas à noite, por trás de nossas aparências, o verdadeiro trabalho se inicia. Alguns nos chamam de o exército da consciência. Lentamente estamos construindo um mundo novo, com o poder de nossos corações e mentes. Seguimos com alegria e paixão. Nossas ordens nos chegam de inteligência espiritual e central. Estamos jogando bombas suaves de amor sem que ninguém note. Poemas, abraços, músicas, fotos, filmes, palavras carinhosas, meditações e preces, danças, ativismo, site, blogs, atos de bondade. Expressamos-nos de uma única forma e pessoal, com nossos talentos e dons, sendo a mudança que queremos ver no mundo. Essa é a força que move nossos corações. Sabemos que essa é a única forma de conseguir realizar a transformação. Sabemos que no silêncio e na humildade que temos, o poder de tocar os oceanos juntos, nosso trabalho é lento e meticuloso, como na formação das montanhas. O amor parece existir no século XXI, sem pré-requisitos de grau de educação, sem requisitar um conhecimento excepcional para sua compreensão, porque nasce da inteligência do coração, escondida pela eternidade no pulso evolucionário de todo ser humano. Seja a mudança que quer ver acontecer no mundo. Ninguém pode fazer esse trabalho por você. Nós todos estamos recrutando. Talvez você se junte a nós. Ou talvez você já tenha se unido a nós. Sejam todos bem-vindos. A porta está aberta. Quem escreveu isso foi um protetor de animal. Ele relatou nesse pequeno texto que o amor sobrepõe a tudo, que ninguém precisa fazer em troca de algo. E é exatamente em nome desse amor, em nome de observar no dia a dia as dificuldades que vocês estão enfrentando no município, no estado, no Brasil, que pouco se fala, apesar muito se fala e pouco se faz sobre a causa animal. Vocês talvez queiram tão pouco acesso à castração, ter direito de recolher um animal e ter um lugar específico para colocar, ter garantias de direito que um animal, que muita gente chama animal de rua, eu já digo que ele não é um animal de rua, ele é um animal abandonado, porque infelizmente alguém o abandonou. Não sei se vocês sabem, mas por incrível que pareça, o mês de dezembro, que é o mês onde o espírito natalino se aposta dos corações dos homens, mas é o mês onde acontece o maior abandono de gatos e cães nas ruas da cidade. 30% durante o mês de dezembro, eles são abandonados. E eu pergunto, o que nós estamos fazendo? Qual é o nosso papel como ser humano? Ana Michele fez uma colocação bem importante aqui no início, quando ontem, ao usar essa tribuna, eu usava aqui, até solicitava, pedia permissão a todos os edis desta casa, para que a minha voz naquele momento fosse a voz de todos eles. Mas a minha voz, sendo voz de 18 vereadores que estavam todos aqui presentes, pudesse ser a voz que chegasse ao alcance das pessoas que estão lá na base, desacreditado.
Esse auditório aqui não lotou porque muita gente que adora a causa, que trabalha na causa, não acredita em nenhuma política pública de fato que se efetive. Ninguém praticamente acredita de uma frente que foi criada em 2014. Foi a primeira sementinha do nosso presidente, então atual, vereador Irani Guedes. Fizeram muitas coisas, com certeza, mas muitas coisas há de ser uma conquista, há de ser uma questão de luta, de resiliência. E é exatamente aqui que eu quero fazer referência a nós duas, Ana Michele, as duas mulheres que compõem essa frente. Estamos em paridade de gênero, dois homens, duas mulheres, mas eu quero evidenciar aqui, reforçar o poder feminino que nós temos. Nós duas estamos aqui. Nós duas já sugerimos diversas e diversas indicações, projetos de leis, muitos aqui já aprovados. Muita lei, bem disse Hárica. Nós temos tantas leis aqui no nosso município que se eu fosse citá-las aqui, talvez passaria uma boa tarde, um bom tempo da tarde. No entanto, o que nós estamos precisando é que as leis de fato e de direito sejam efetivadas. Constantemente eu vivo no gabinete do prefeito, preocupada exatamente com a questão dos animais. Josimar sabe de quantas e quantas vezes eu ligo, visito e vou. Então, assim, a quantidade hoje, Fernando, de animais soltos, e aqui eu não vou me referir aos animais de grande porte, vou me referir aqui à quantidade de gatos e de cães que estão soltos na nossa cidade e que, graças aos protetores independentes, estão sendo alimentados. Nós temos no bairro de Emaús uma situação muito gritante. Nós temos um protetor, um senhor, que ele vai lá alimentar todos os dias. Os gatos vivem num terreno baldio e que eles também, Josivan, já estão sendo ameaçados. Já não tem aonde morar, porque o dono do terreno vai morar e aí esse herói protetor já não tem nem o direito de ir lá alimentar essa quantidade de gatos, inclusive significativa. Quem conhece a Lagoa Nezinho Alves, no bairro de Nova Parnamirim, consegue conviver ali com um conflito. Pessoas deixam os animais naquela localidade. Nós temos um conflito porque, por uma questão de saúde pública, nós também temos que ter essa consciência que é obrigação do município ter diretrizes, ter plano estabelecido de como fazer acontecer. É bem verdade que o prefeito de Parnamirim está construindo um gatil para tentar tirar esses gatos dessas localidades que eu falei e principalmente de dentro dos centros escolares de nossas unidades aqui de Parnamirim. A quantidade de gato hoje, de gatos principalmente, nos nossos centros, ela já é alarmante. Muito fiquei admirada quando ouvi aqui, acho de Júnior Borges, falar de uma situação que ela, para mim, de todas elas, é muito grave. Grave, gravíssima. E o município, Fernando, precisa sim tomar providências para zelar pela questão da saúde, zelar também para até os anjinhos, como foi colocado aqui, possam também descansar em paz e não ser retirados seus ossos de cães abandonados que alguém joga naquela localidade. A vida heróica de um protetor de animais é, para mim, o que existe de mais lindo nessa causa. Eu falo com coração porque crio animais desde 6 anos de idade. Claro, jamais me igualaria a vocês, porque ainda não tive esse tempo suficiente de sair como vocês, depois de um dia de trabalho, de cansaço,
alimentá-los. Muitos de vocês saem tirando do próprio bolso a maioria para dar assistência, para dar remédio, para fazer com que a adoção seja feita em novos lares. Onde está realmente o que Ana Michele colocou aqui sobre Buda? O que é que Buda realmente disse no início de uma das suas falas, de uma citação que eu considero brilhante? Ele disse: os humanos imploram a misericórdia divina, mas não têm misericórdia dos animais para os quais são divinos. Eu quero parabenizar a todos vocês por essa luta constante. Não falou Marília, Lia, Lourdes, Maria Lima e tantas outras que estão aqui e que as demais sintam-se contemplados nesta fala. Não faltou de nossa parte, não faltou da frente parlamentar e não faltou principalmente dessa vereadora que vos fala, solicitações de indicações de projeto de leis, de levar protetores, de sentar com o feito, de ir na Secretaria de Saúde, de visitar a zoonose, de ir no horto, de se deparar no dia a dia com Luciene, que eu acho que ela ainda deve estar aqui, que é uma protetora que sempre está aqui. O que é que nós fazemos aqui, Vandilma? Tem uma cadela aqui, vizinha onde você mora, no bairro de Pium, furar o olho dela, como é que eu vou socorrer? Custa muito caro uma cirurgia, e aí vai congregando esforços. É assim que vocês vivem. São assim que vocês, de forma independente, dão o maior exemplo de amor. Amor ao próximo e amor aos animais. Eu quero convidar aqui à frente, vou convidar a vereadora Ana Michele para fazer a nossa primeira entrega desta tarde, a Maria de Lourdes Silva dos Santos. Eu, na nossa reunião semana passada, nessa semana a gente pedia a cada um de vocês que passassem o nome. Então, algumas pessoas, infelizmente, só passaram o nome depois que já estava na gráfica. Então, alguns vão estar aqui com o nome que nós mandamos fazer, posteriormente a gente vai fazer, mas vão receber hoje com o nome aqui, com minha letra, letra de professora, viu? Nós convidamos aqui o nosso querido Hudson para fazer a entrega a Neide Medeiros. Doutor Mário, o senhor faz a entrega a Maria das Dores Silva de Lima. Josivan faz a entrega a Isis Medeiros de Freitas. Eu esqueci de ler o que está escrito no nosso
na nossa homenagem. Amar um animal é privilégio de pouco. Respeitar e não maltratar é dever de todos. Homenagem. A Câmara Municipal de Parnamirim, através do mandato da professora Vandilma Maria de Oliveira, reconhece o envolvimento de, vou chamar, Lia Medeiros, por seu protagonismo e luta com a causa animal. Sua atuação dá à população parnamirense esperança de dias melhores. Vereadora Vandilma, então, quem entrega é Hudson. Nós gostaríamos de convidar a vereadora Ana Michele de Farias Cabral para entregar o certificado a Giliane Magna Fernandes Felinto. Eu entrego os dois últimos. Doutor Mário, o senhor fará a próxima entrega a Tereza Maria Novaes Labella. Josivan faz a entrega a Marília Azevedo de Vasconcelos Moraes. Bom, eu, por uma questão assim de justiça, eu também gostaria de entregar. E aí, Eliseu, eu vou pedir desculpas a você, né, que deveria estar chamando, mas como eu estava aqui com a fala e vou encerrar logo em seguida, então peço desculpas por tomar aqui o seu lugar, viu? Mas eu gostaria de entregar a Luciene Lima de Azevedo. E aí Luciene disse, olha menina, eu estou aqui parecendo uma doida, mas uma doida que acabou de resgatar um cão que estava abandonado e agora vai ter um novo lar. Parabéns. Eu gostaria de chamar aqui, vou entregar a... meu Deus, que nome é esse? Mas eu acho que é Erisa Casselli Rodrigues. Faltou um Souza, porque eu passei a limpo e vou mandar refazer o diploma dela. Acredito que, possivelmente, aí na plateia deva ter algum mais protetores que eu não chamei. Foram os nomes que foram passados antes pelos próprios protetores. Se tiver, a gente fará a entrega tão logo termine aqui, porque eu ainda tenho certificado. E eu gostaria, nesse momento,
de fazer aqui uma homenagem àquele que nos socorre no dia a dia e que eu considero um eterno protetor. Porque é aquele que a gente liga e diz assim: ei, você só está vacinando os animais que têm dono, mas lá na lagoa, Nezinho, tem os animais que estão lá, os produtores estão alimentando, mas eles não foram vacinados. E ele vai lá e vacina. Então, é um homem que vive com o telefone 24 horas ligado e que nunca, jamais deixou de atender uma solicitação nossa. Sempre está disponível, mesmo quando na maioria das vezes não tem poder de decisão, mas tem boa vontade, tem aspiração, tem vontade de acertar. E aí eu jamais poderia me furtar de neste final de tarde não entregar a Josivan Gomes da Silva, um dos que eu considero baluarte neste trabalho em defesa da nossa cidade. Bom, eu vou concluir a nossa fala em nome da Frente Parlamentar em Defesa dos Animais, dizer que nós estamos aqui imbuídos de boa vontade, com desejo de acertar, que as coisas não fiquem tão somente no papel. E nós pensando nas nossas reuniões, desejamos de forma conjuntamente, às vezes eu vou lá na frente e faço uma indicação e faço um projeto porque fico pensando, mas já é momento de se pensar aqui em atender esses heróis e heroínas com eventos de adoção, ajudando vocês, dando a estrutura para que vocês tragam os animais e a gente consiga novos lares. Um apoio para a castração, leis em defesa, mas que sejam de fato efetivadas, ações e medidas que possam colocar mais segurança. Nossa cidade não tem, se eu fosse estar aqui, não vou, a quantidade de solicitação. Nós colocamos uma lei nesta casa para que o prefeito criasse um fundo municipal em defesa da casa, e que criasse concomitantemente um conselho municipal de proteção e defesa animal. Infelizmente, essas leis, elas foram vetadas, porque o legislador, embora com boa vontade, não pode promover, elaborar leis que seja de autoria do executivo. Nós tivemos o privilégio de uma das primeiras leis que encontramos nesta casa foi de proibição. Os animais não podiam entrar, passear com seus donos na praia, nas praias de Parnamirim, de Pium, Cotovelo e Pirangi. E nós conseguimos revogar. Nós conseguimos colocar leis que estejam ao alcance. Mas mesmo assim, dessa audiência de hoje, nós gostaríamos de tirar alguns nomes aí de vocês que não veja a esperança como a última que morre, mas que veja a esperança como a primeira que nasce. Nós gostaríamos de formar um grupo pequeno, coeso, para fazer frente às nossas solicitações junto ao executivo, para que este Conselho Municipal de Proteção Animal seja uma realidade,
para que o Fundo Municipal de Proteção e Defesa também seja realidade e que o Plano Municipal de Proteção e Defesa Animal seja feito com a concordância da sociedade, principalmente de vocês, que sabem exatamente como contribuir dentro dessas diretrizes. Notadamente, que nessa comissão que nós iremos formar e que iremos conseguir junto ao Executivo, iremos precisar muito da colaboração, doutor Mário. Quando for instituído esse plano, vamos precisar também da Polícia Rodoviária Federal, como também de todas as secretarias envolvidas. Então, eu encerro aqui as nossas palavras de agradecimento, de gratidão a cada um de vocês que estão dando voto de credibilidade a essa frente parlamentar. Porque a nossa ideia, enquanto as políticas públicas não estão ainda efetivadas, esta casa aqui irá promover a tão sonhada campanha, como a Ana Michelle colocou, no mês de dezembro. Nós vamos convocar a população de Parnamirim numa campanha de sensibilização, para que todo mundo entenda que nós fazemos parte do meio ambiente. Nós estamos todos aqui. Tanto faz um ser vivo, um ser humano vivo, como um ser vivo, um cão, como um ser vivo, um gato, como um jumento, como um cavalo. Todos nós padecemos dos mesmos sofrimentos. Temos momentos de alegrias, momentos de tristeza, mas sentimos dor. Penso que ser abandonado e ter uma vida aí, ao sol e à chuva, sem cuidado, é realmente muito triste. É uma obrigação nossa, como parlamentar, como mulher, como professoras que somos, dar um toque feminino e especial e tentar sensibilizar as pessoas através desta campanha. A nossa sugestão é que inicie aqui na casa, que todos os vereadores façam de forma igualitária um depósito todo mês numa conta de uma das ONGs que será escolhida por este comitê. Nós vamos destinar, nós só temos 4 ONGs legalizadas dentro do nosso município, umas ainda 4 em vias de legalização. As nossas subvenções deste ano da frente parlamentar será, na sua grande maioria, para essas ONGs, para esse trabalho, principalmente o trabalho de castração de fêmeas. Então, nós iremos aqui unir forças aos outros edis para que essa nossa iniciativa ela se propague em toda a cidade e assim nós possamos caminhar. Isso aqui foi apenas o primeiro passo inicial. Com certeza nós estaremos aqui mais vezes. Eu encerro agora a nossa fala mesmo, agradecendo a cada um e a todos, passando um pequeno vídeo para que vocês possam contemplar. Muito obrigada a cada um e a todos e aos nossos palestrantes. Pois o dela está feita, Ana Michelle, por gentileza, tá inclusive digitado. Bom, enquanto isso, pode passar o filme, eu vou lá. Quem já passou no sertão e viu o solo rachado, a caatinga cor de cinza, duvido não ter parado pra ficar olhando o verde do Juazeiro Popó. E sair dali dizendo, como pode a natureza, num clima tão quente e seco, numa terra indefesa, com tanta diversidades, criar tamanha beleza? O Juazeiro, seu moço, é pra nós a resistência, a garra, a saga e a força, o grito de independência
dos sertanejos que lutam na frente da emergência. Nos seus galhos se agasalham do periquito ao cancão. É hotel do retirante que anda de pé no chão, o general da Caatinga e o vigia do sertão. E foi debaixo de um deles que eu vi um porco falando, um cachorro e uma cobra e um burro reclamando, um rato e um morcego e uma vaca escutando. Isso já faz tanto tempo que eu nem me lembro mais, se foi pra lá de Fortim, se foi pra cá de Cristais, eu só me lembro direito do que disse os animais. Eu vinha de Canindé com sono e muito cansado, quando eu vi perto da estrada um juazeiro copado. Subi, armei minha rede e fiquei ali deitado. Como a noite estava linda, procurei ver o cruzeiro, mas cansado como estava, peguei um sono ligeiro, só acordei com os gritos debaixo do juazeiro. Quando eu olhei para baixo, eu vi um porco falando, um cachorro e uma cobra e um burro reclamando, um rato e um morcego e uma vaca escutando. O porco dizia assim: pelas barbas do capeta, se nós ficarmos parados, a coisa vai ficar preta. Do jeito que o homem vai, vai acabar o planeta. Já sujaram os sete mares do Atlântico ao Mar Egeu. As florestas estão capengas, os rios da cor de breu. E ainda por cima dizem que o ceboso saiu. Os bichos bateram palma, o porco deu com a mão, o rato se levantou e disse: preste atenção, eu também já não suporto ser chamado de ladrão. O homem sim, mente e rouba, vende a honra e compra o nome. Nós só pegamos a sobra daquilo que ele come e somente o necessário para saciar nossa fome. Gritos, palmas e assovios ecoaram na floresta. A vaca se levantou e disse franzindo a testa: eu convivo com o homem, mas sei que ele não presta. É um mal agradecido, orgulhoso, inconsciente, é doido e se faz de cego. Não sente o que a gente sente, e quando nasce é tomando a pulso o leite da gente. Entre gritos e aplausos, a cobra se levantou, ficou na ponta do rabo e disse: também eu sou perseguida pelo homem para todo canto que vou. Para vocês o homem é ruim, mas para nós ele é cruel. Mata a cobra, tira o couro, come a carne, estoura o fel, descarregam todo o ódio em cima da cascavel. É certo, eu tenho veneno, mas nunca fiz um canhão, e entre eu e o homem há uma contradição. O meu veneno é na presa, o dele é no coração. Entre os venenos do homem, o meu se perde na sobra. Numa guerra o homem mata centenas numa manobra. Ainda tem cego que diz: eu tenho medo de cobra. A cobra ainda quis falar, mas de repente um estorvo. É que o rato pulando pisou no rabo do burro, e o burro partiu pra cima do rato pra dar um murro. Mas o morcego, notando que ia acabar a paz, pulou na frente do burro e disse: calma, rapaz, baixe a guarda, abra o casco, não faça o que o homem faz. O burro pediu desculpas e disse: muito obrigado, me perdoe se fui grosseiro, é que eu ando estressado de tanto apanhar do homem, sem nunca ter revidado. O rato disse: seu burro, você sofre porque quer. Tem força por quatro homens, da carroça é o chofé, sabe da coisa, e morder só apanha se quiser. O burro disse: eu sei que sou melhor do que ele, mas se eu morder o homem ou se eu der um coice nele, é mesmo que eu tá trocando o meu juízo dele. Os bichos se levantaram e gritaram: muito bem. O burro disse: obrigado, mas aqui ainda tem o cachorro e o morcego que querem falar também. O cachorro disse: amigos, todos vocês têm razão. O homem é um quase nada, rodando na contramão, um quebra-cabeça humano, sem prumo e sem direção. Eu nunca vou entender porque o homem é assim. Se odeiam, fazem guerras e tudo quanto é ruim. E a vacina da raiva, em vez dele, dão em mim. Os bichos bateram palma e gritaram: vai em frente. Mas o cachorro parou e disse: obrigado, gente. Mas tem ainda um morcego para dizer o que ele sente. O morcego abriu as asas, deu uma grande risada e disse: eu sou o único que não posso dizer nada.
porque o homem para nós tem sido até camarada, constrói castelos enormes, com torre, sino e altar, põe cerâmica e azulejo e dão para a gente morar, e deixam milhares deles nas ruas sem ter um lar. O morcego bateu asas, se perdeu na escuridão, o rato pediu a vez, aí não ouvi nada não, peguei no sono e perdi o fim da reunião. Quando o dia amanheceu, eu desci do meu puleiro, procurei os animais, não vi mais nem o roteiro. Vi somente umas pegadas debaixo do juazeiro. Eu disse, olhando as pegadas, se esta reunião tivesse sido por nós, estava coberto o chão de piúbas, de cigarros, guardanapos e papelão. Botei a maca nas costas e tirei cortando o vento, tirei a viagem toda sem tirar do pensamento os sete bichos zombando do nosso comportamento. Pois quando eu vejo na rua um rato morto no chão, um burro mulo piado, um homem com um facão agredindo a natureza, eu tenho plena certeza que os animais têm razão. Gente, Alexandra Carla da Silva se encontra, né? Onde é que está a Alexandra? Vem cá, Alexandra. Então, nós vamos pedir aqui a doutor Mário para fazer a entrega de Alexandra. E, em nome de Deus e do povo de Parnamirim, eu dou por encerrada a audiência pública, desejando a cada um e a todos muito sucesso nessa caminhada que vocês labutam no dia a dia em prol de todos os animais. Muito obrigada, muito grata. Vou só pedir a vocês para, quando terminar aqui, vir todo mundo aqui à frente para a gente deixar registrado esse momento. Pessoal, vamos fazer um registro aqui da foto. Todos que foram homenageados, protetoras, para fazer um registro aqui da foto, tá bom? Todas as protetoras que foram homenageadas, podem vir para fazer o registro da foto.